E aí, galera! Tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Shooter, voltarei para a pista com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo, já carregado anteriormente em Blue. Esse é um dos carros rivais de batalha. Esse foi o último grupo de eventos do jogo que eu já desbloqueei. Agora estou com 69% do jogo completado. E também tem esses outros desbloqueios. Um jogador, modo carreira. Vejam, galera, que eu já desbloqueei e completei todos os grupos de eventos. E a partir de agora eu vou desbloquear e completar esse evento um contra um. Vejam também que nesse segundo grupo de eventos eu já o desbloqueei durante a gameplay anterior. Já irei jogá-lo. Mas antes vou jogar primeiro esse evento aqui, um contra um, que é o primeiro. Para isso eu preciso cumprir as exigências da minha rival, que é a Shannon. Eu preciso acertar com 80 pontos sensadores de ataque e terminar 4 eventos com 4 carros diferentes. Já terminei 3, me falta só mais um. Eu vou jogar esse evento aqui, corrida, que também não completei o objetivo dos fãs. Jogar com um carro diferente. Opa, tem 3 novos carros. A CS1 Coupé, Hot Rod, opa, que carro monstruoso. E Stallion Ford Mustang. Vou jogar com esse carro monstruoso. Bora pra pista com ele. Barcelona Oval, 3 voltas. Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs, que eu ainda não completei, e o circuito. A roda gigante, simples zona. Bora, carro monstruoso. Bora representar a minha rival aqui, a Shannon. Ela disparou e sai costurando geral, ó. E aí, Fusquinha? Fusquinha já ficou pra trás. Pronto, já acertei já. Primeiro teco com potenciador de ataque. Opa, outro aqui. Aí, não deixaram eu pegar. A corrida dos fãs aqui na frente. Aí, ela tomou o segundo teco que deram dela. Não surtiu o efeito, porque ela estava piscando aí no carro dela. Me atrapalha não. Deixa eu pegar essa bagaça. Mais um aqui. Me passa, vai. Quer passar não? Toma aí. Tomou. Não quis passar, mas mesmo assim tem aquela pra trás. Ai, jogaram essa bagaça. Ai, não deu pra desviar. Completei a corrida dos fãs. Não quero ficar em primeiro lugar não. Eu tenho que acertar mais os carros com esses potenciadores de ataque. Venham, passe-me. Isso. Tomem! Tomem de novo! Aí, agora beijei a bola vermelha. Aí, beijou lá. Ninguém na minha frente. Consegui desviar. Parem de cagar essa bagaça desse raio. Desses raios, melhor dizendo. Tem ninguém na minha frente. Não dá pra chegar alguém? Vem aqui, vem. Me passa, vai. Agora toma. Tomou bonito. Isso, vai lá na fome. Isso, tentou me passar e se ferrou. Ah, agora me ferrei. Quem vai tomar? Aí, me detonaram. Aí, eu preciso chegar no mínimo em terceiro lugar. Aí, a bola vermelha aqui. Aí, acerta alguém. Me acertou. Desgraças. Tô no puro osso. Vou explodir. Tem que chegar no máximo em terceiro lugar pra poder completar
Senão eu não vou conseguir. Se eu nem chegar em primeiro lugar, porque já tinha completado em primeiro lugar. What the fuck? Vocês viram a bola vermelha? Ah, passou batido, não acertou esse carro não. Acertou a lateral da pista. Cheguei em primeiro lugar, mas não precisava chegar, porque já tinha completado, já ganho. Já tinha ganho esse evento. Será que eu completei? Completei tudo, que beleza. Será que eu consegui desbloquear o evento? Um contra um. Opa, desbloqueei mais um novo carro. Opa, desbloqueei. Completei, desbloqueei. Agora sim, eu posso enfrentá-la. Bora, galera. Vambora enfrentar minha primeira rival, a Xeno. These are all or nothing powered up races against a single opponent. Cross the finish line first or wreck your opponent to win. This is no easy feat. These guys are tough. They're at the top of their game. They'll have to drive faster and fight harder than ever. There's no second places here, but win and you'll win big. The prize is your opponent's car and mod. You'll also earn lights for your victory. Now go for it. Objetivo principal, derrote Shannon. Opa, só tem esse carro. Ah, esse é o carro dela. Bora pra pista com esse carango. Bora enfrentá-la. Brinkton, duas voltas. Objetivo principal, derrote Shannon. E o circuito, que é em formato número 8. Ele é bem simples. Maneiro o carrossel. E agora a roda gigante. Mais maneira ainda, mais irada. Não é tão simples quanto foi a anterior. Pega leve, menina. Toma. Ai, tomei também. Tequei ela e fui tacado de novo. Que atrevido. Toma aí. Só porque me tecou mais de uma vez. Ah, maneira a roda gigante. Virada. Opa, essa aqui será muito útil. Ai, pensei que ia passar e perder a... deixar de pegar o potenciador de velocidade, que é o nitro. Ah, queria ter pego aquela bagaça ali. Vai me tecar, garota. E mira, mas me erre. Não, agora me acertou. Vai lá nela. Ela tá aqui, foi pro lado direito e a bola vermelha foi pro lado esquerdo. Que bagaça. Ah, qual foi, maluco? Entendi bagaça nenhuma agora. Você, não vai acontecer a mesma coisa não, né? Vai para um lado e o carro vai para o outro. Na verdade, o carro vai para um lado e a bola vermelha foi para o outro. Acerta ela. Acertou. Vai, usa isso. Toma mais um. Mais um teco. Ah, ela usou o escudo. Me esculachou. Pega o nitro aqui. Vai para lá. Te passei no mano a mano. Ai, não peguei nada. Ela pegou, errou. Me mire, mas me erre. Quer isso não? Quer isso aqui? Cadê ela? Cadê ela? Ah, tá lá. Vou tentar tecar ela pra trás. Jogando a bola vermelha pra trás. Ver se eu consigo acertá-la. Ai, não acertei. Me venci. Ganhei, na moral.
Opa, ganhei o carro dela. Congratulations. You've taken down your first champion. You now own Shannon's car and mod. You'll find it in the garage with your other cars. Opa, valeu pelo seu carro. Ele será bem útil. E tem aqui também ali embaixo, ó, projétil extra. Depois eu vou ler. Vou ler agora não. Depois eu lerei a descrição. Agora vou jogar esse segundo evento 1 contra 1, por eu ter desbloqueado ele durante a gameplay anterior, que agora eu vou enfrentar o Khan. É, pra quem já jogou, galera, o Dying Light, a DLC The Fallen, tem um NPC na DLC que também tem esse mesmo nome, Khan. Opa, informação. Você destravou o seu primeiro mod ao derrotar um rival. Mods podem ser aplicados a qualquer carro nos eventos de corrida. Bom saber. Como que instala isso? Ah, achei. Como que instala? Aplicar mods. Projétil extra. Proporciona um disparo extra de projétil para cada potenciador projétil. Quando eu precisar, usarei. Que é o carro do meu rival. É o mesmo carro, sendo que o carro dele tem mais adesivos. É, bora pra pista. Bora enfrentá-lo. Barcelona Gracia. Duas voltas. Objetivo principal, derrote Khan e o circuito. Ah, vai pra lá. Vai passar aqui não. Vai pra lá. Ai, teimoso. Vai pra lá. Aí passou que nem uma flecha. Isso, fica tortinho, hein? Tô desengonçado, toma. Eu falei pra você ir pra lá. Não quis ir por bem, foi por mal. Ai. Quer o teu carro? Quase foi lá pra baixo. Não, desgraça. Ai, fiz ele beijar a quina ali. Se lascou. Bem feito. Dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Queria passar por dentro do meu carro. Tomou. Dei os tecos pra trás e acertei ele. Será que eu consegui acertá-lo? Ah, não deu pra ver. Vou pegar mais um escudo aqui. Caso ele tente alguma gracinha, já ficaria bem protegido. Que é isso não? Opa, outro escudo. 3 é muito. Errou. Em primeiro lugar, tô liderando com folga. Não posso dar mole não. Vou usar outro escudo. Tem escudos de sobra. Mais um. Ai, bati. Fui lá pra trás pra jogar a bola vermelha pra trás. Última volta. Última curva da última volta. Usa outro escudo. E venço com moral. Usa até outro escudo. Tchau, venci. Mais um rival derrotado. All right, Khan's Pride and Joy now belongs to you, along with its mod. You don't have to take care of it as much as he did, so drive it as hard as you want. Opa, mais um carro de um rival. E ganhei também lá o escudo de titânio. Depois eu lerei. Agora o terceiro grupo de eventos. De eventos. Agora o único requerimento que falta ali para completar, liberar, completar a exigência desse próximo rival, que é o Rimmer, acho que a pronúncia é essa, não sei, para desbloquear aqui esse evento 1 contra 1, é completar 4 objetivos de fãs. Vou jogar essa primeira corrida aqui, primeiro evento, que eu não completei o objetivo dos fãs, para poder
Ver se eu consigo completar. Não, preciso completar dois, né? Só completei dois. Faltam mais dois. Depois jogarei um outro aqui, ó. Esse ou esse, sei lá. Pra poder completar o objetivo dos fãs. Opa, mais um carro desbloqueado. Navara, Hatch. Vou jogar com Navara nada? Vou jogar com esse Ford Mustang. É GT500. Que é Ford Shelby. GT500. Bora pra pista com ele. Centro de Los Angeles. Três voltas. Objetivo principal. De fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Eu tinha dito Ford Mustang. Porque se trata de ser o mesmo carro. Até porque, para quem não sabe, Shelby é uma das companhias da Ford. Opa, já é um objetivo dos fãs. Toma. E toma. Aí, errei. Como assim? Não completei. Que bagaça. Eu dei os dois disparos. Só o primeiro que eu acertei, o segundo não. Deixaram nada para mim. Opa. Impacto com driftagem. Será que eu vou conseguir? Errei. Não consegui. Segundo objetivo dos fãs que eu não consigo completar. Mais um aqui. Ultrapassagem com nitro. Ah, consegui. Pelo menos um consegui. Faz me ter cara, desgraças. Isso, empurra meu carro. Valeu pelo empurrão. Opa, outro objetivo dos fãs. Ultrapassagem. Não, é bater. Bati. Bater com nitro. Não, não. Beijo meu escudo aí. Isso. Ah, não posso ficar em primeiro lugar não, porque eu tenho que acertar os caras. Como que eu vou acertá-los? Me passa aqui. Vai, me passa, desgraça. Passa o efeito do escudo dele. Ah, não completei. Tinha que esperar ele parar de piscar do dano que ele sofreu. E aí o segundo teco eu não consegui acertar. Meu carro já está todo estragado. Tem que regenerar meu carro. Aqui a ferramenta, não peguei. Será que eu consegui driftar com o carro todo ruim? Ah, consegui, driftei. Ainda consegui completar o objetivo dos fãs. Meu carro tá no estrago total. Não, não. Vamos explodir meu carro. Tem que pegar a ferramenta aqui. Tá aqui na frente, aqui. Vai. Opa, que beleza. Consegui regenerar o carro. Ah, o carro voou. Ah, lá. Foi destruído. Não, não. Drifta não, carro. Isso não é hora de driftar não. Vai pra lá. Vai pra lá, Supra. Ah, foi no cara errado. O carro errado, cara. Qual foi? O cara tá com escudo, velho. Tinha outro carro lá na frente e mirou o mesmo carro. Não vou conseguir completar o objetivo dos fãs. Porque eu não consegui completar esse aqui. Só faltava completar esse. Pô, tá de sacanagem. Não tem nem como pausar o jogo e reiniciar. Vou nem fazer questão de chegar em terceiro lugar. Até terceiro lugar, né? Que eu devo chegar. Vou nem fazer questão. Vai, passa. Fica na minha frente. Fica. Não quero vencer, não. Vou jogar de novo. Eu tenho que completar os objetivos dos fãs. Fazer nem questão de pegar isso. Ah, peguei sem querer. Já que eu peguei, eu uso. Não, passei não. Isso. Ai, tinha uma placa ali. Acabei beijando a placa. Vai pra lá. Não, não. Não beijei tua bola vermelha não. Tu deixou na pista. Falhei, isso aí.
bora de novo com o mesmo carro. Ver se eu consigo agora completar os quatro objetivos dos fãs. Olha o meu rival aqui. Ele tá de Camaro. Toma. E toma. Ah, até que fim completei essa bagaça. Aí me vomitei a carro. Vou tomar um teco, tomei. Vira carro. Beija a lateral da pista não. Aí estou em último lugar, que absurdo. Aí. Errou. Ah, não. Qual foi que eu driftar, caceta? Não deixou eu driftar. Ah, não deixaram eu driftar, caceta. Qual foi, desgraçado, maldito? Atrapalhou. Eu consegui cumprir o objetivo dos fãs. Consegui completar mais um. O carro aqui já todo fumaçado. Todo danificado. Deixa eu pegar aqui o objetivo dos fãs. Ah, eu colidi com o Nitro, cara. Por que não reconheceu? Ah, qual foi, velho? Só pode colidir na traseira, não pode ser na lateral, não? Que bosta. Escudo, escudo. Isso. Deixa eu pegar essa bagaça. Diminui a velocidade, isso. Toma aí. Tomou. Ai. Tentei fazer a curva usando o freio de mão para poder bater no carro dele. Bati, mas não foi suficiente. Consegui. BR, safado. Aí tomou de alguém. Pena que não foi de mim. Tem que regenerar meu carro. Tem que pegar aqui a ferramenta. Não, desgraçado. Ele pegou na minha frente, maldito. Ele me tecou e tirou a minha chance de pegar. Vai, vai, na traseira dele. Isso. Não, ah, qual foi, jogo? Tá de sacanagem com a minha cara. Agora bati na traseira do carro com nitro e não contou que foi completado. Ah, foi destruído. Tá de sacanagem, maluco. Porcaria, mano. Dá raiva quando o jogo faz isso, cara. De não reconhecer o que eu fiz. Pô, duas vezes, cara. Vou deixar de completar o bagulho por causa do erro do jogo. Qual foi? Não, não. Destruir a bola vermelha que tá vindo, tá ligada na minha traseira. E aí, irmão gêmeo? Tu tá ruimzão já, hein? Já tá bem? Danificado. Não! Aqui a bola vermelha! Tava vindo na minha lateral. Usei o escudo por precaução. Toma aí. Vai atrás dele. Não! Ai, eu beijei a bola vermelha! Eu achei que ela estava vindo atrás de mim, ela estava do meu lado! Que bagaça! Vai me ter a casa, desgraçado! Deixa eu pegar essa bagaça. Ah, tem que esperar um carro pra me passar. Passa aqui, desgraça! Bate na traseira! Ah, qual foi, mano? De novo! Agora não tinha velocidade pra poder acertar um carro. Ah, qual foi, maluco? Tá de sacanagem! Beija isso, que se dane! Não, quero chegar em terceiro, segundo lugar, não, terceiro não, vai, passa com o carro aqui, isso, que bosta, maluco, bora de novo, vai ficar aqui até amanhã, fazer o quê? Os quatro objetivos aqui, dos fãs, não são difíceis. Se fossem difíceis, tudo bem. Tecou, safado. Um teco pra cada um. Mais um. Aí consegui completar com um teco extra que eu peguei ali. Não sei se vai reconhecer.
Talvez não reconheça, porque teria que ser só, acho que teria que ser só o teco. Os quatro tecos. Os dois tecos que eu peguei do objetivo dos fãs. Consegui. Ai, me tequem não, desgraças. Isso, e matei. Consegui mais um objetivo dos fãs. Pra cá, isso. Quem que eu vou acertar? Qualquer um. Ah, passou no meio dos dois, cara. Qual foi? Pô, mirei no carro e o carro, o meu carro passou no meio dos dois carros e não acertou nenhum dos dois. Pô, tá de sacanagem, maluco. Quando as coisas tem que dar ruim, não adianta, vai dar ruim. Para aí, tá muito veloz. Deixa eu pegar essa bagaça. Isso. Não, não. Ai, me acertou. Eu joguei a bola vermelha achando que ia destruir essa bola vermelha que estava sendo ligada à minha traseira e não acertei. Aí, tomou. Chega pra lá. Para de me intercarem, desgraças. Toma aí. Ah, não posso ficar em primeiro lugar, não. Isso. Me erra. Quer um teco aí? Ah, acertei alguém. Não, não. Isso. Passou direto, olha lá. Ficou doidão na bola vermelha. Passou por mim e depois acertou. A lateral da pista. Tem que pegar a ferramenta aqui. Isso. Acertei, até que enfim. Fiz a colisão. Tô passando. Oh, passei com na moral. Opa, que bela curva que eu fiz. Ah, parem de ficar cagando esses raios. Última volta. Qual é, irmão gêmeo? Tu quer o que aqui? É porque você é meu irmão gêmeo que eu vou deixar você passar, ficar na minha frente, não. Toma aí. Toma, ai que lindo, detonei o carro dele. Opa, que bela driftagem. Pena que eu bati. Ai, desgraça. Ainda bem que consegui pegar aqui um bagulho. Toma aí. Aí, errei. Aí, eu vou beijar a pilastra, não beijei. Parem de cagar essa bagaça. Tchau. Ai, me intercaram. Ai, não estava no raio de ação da minha descarga elétrica. Vai tombar. Aí, ele pegou. Peguei também. Aí, ele usou escudo, desgraça. Eu nem cheguei em primeiro lugar porque já tinha vencido esse evento. Qual foi? O que, que tinha ali em cima? Uma bola vermelha parada no ar, que absurdo! Vai tombar. Ai, não estava no raio de ação. Faltava pouco. Não tem problema não, já tinha vencido em primeiro lugar. Opa, completei o objetivo dos fãs. Até que enfim. Falta mais um. Opa, desbloqueei mais um carro. Beetle, Off-Road, Golf, W12650. Dois carros. Olha, falta só mais um. Jogar esse aqui. Não, jogar esse aqui. É, jogar esse aqui. Esse evento que também é corrida. O outro é destruição. Aqui o Beetle Off-Road que eu desbloqueei. Vou jogar com ele não, deve ser pesadão. Vou seguir a frase. Time que está ganhando não se mexe. Então vamos jogar com o mesmo carro. Bora pra voltar pra pista com ele. Brinkton, 3 voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. É bem menor. Aproveita pra beber um H2O. Maneiro os fogos. Ah, bebi. Água geladinha. Pena que não posso oferecer a vocês, galera. Ah, aqui vem disparado. Meu rival. Meu próximo rival. Primeiro objetivo dos fãs. Driftar. Me tequem não, desgraças. Eu quero driftar.
Ai, fez meu carro rodar, ai, consegui. Bateu no meu carro, valeu pela ajuda. Bateu no meu carro, fez meu carro driftar mais ainda. Se não batesse, talvez eu não conseguiria. Opa, mais um objetivo dos fãs, agora que eu vi. Eu já completei, que beleza. Que ótimo. Quero te tecar, não. Quero tecar mais um carro. O carro que tá mais na frente. Ai, não peguei. Opa, o escudo. Outra corrida dos fãs. Opa, objetivo dos fãs, melhor dizendo. Ai, tecar com um projétil. Tequei. Mais um objetivo dos fãs completado. Opa, tomei. Vai, regenera. Opa, isso é muito bom. Quem vai tomar? Tô em último lugar, que absurdo. Tomou, não decolou. Tomei carro, pesadão. Pegar outro escudo que é melhor. Maneiro os fogos, ó. Opa, objetivo dos fãs. Ah, não consegui completar. Ah, qual foi? Tinha que ter pego outro Nitro que estava antes. Opa, passei por cima do carro e tomei o teco. Que absurdo. Quem vai tomar? Você? Tomou. Meu irmão gêmeo, tomei também. Ai, desgraças. Isso, me erre. Toma aí. Última volta. Última chance de completar o objetivo dos fãs. E tem que chegar no máximo em terceiro lugar. Vai pra lá. Não, era isso. Usei o escudo. Não é pra ter usado o escudo agora, bagaça. Apertei. Deixei no item errado. Agora sim, vou conseguir completar. Consegui. O primeiro Nitro, que beleza. Tem mais um pra poder usá-lo. Ninguém na minha cola. Que beleza, descarta, pega. Isso. Para de derrapar, carro. Não fica derrapando, não. Antes que alguém faça alguma gracinha, já deixo logo no escudo, porque se tentarem, usaria o escudo. Agora pode usar tudo que tem direito. Até a bola vermelha pra trás. Completei? Objetivo dos fãs? Completei! Ah, não tinha completado a corrida dos fãs, não. Mas deixa pra lá. Não é uma das exigências. Opa, novo carro. Camaro SS. Novo carro desbloqueado. Opa, completei. A última exigência. Vou enfrentar agora o piloto desse Camaro, que é o Rimmer, meu próximo rival. Vou jogar também com o Camaro. O carro dele, Camaro SS. Bora pra pista enfrentá-lo. Los Angeles River. Duas voltas. Objetivo principal: derrote Rimmer e o circuito. Parece ser fácil, mas acho que não será, não. O circuito até pode ser fácil, mas o duelo não. Cadê ele? Ah, ele tá aqui. Já disparou. Esse é o mesmo carro. Como é que ele consegue disparar na minha frente assim? Dessa disparada. Isso, abre a curva aí que eu vou fazer na curva fechada. Ai! Essa água diminui bastante a velocidade do carro. Ah, tu vai tomar. Desde que não tenha usado. Pega o escudo. Cadê a bola vermelha que eu joguei? Ah, qual foi, velho? Peguei a bola vermelha. Sai daqui debaixo d'água. Ai, bati! Não esperava ter essa pilastra na minha frente. Que bosta! Ah, deixei de pegar a bola vermelha de novo ali. Sai daqui de baixo. Ai. Peguei o bagulho errado.
Cara, ele sumiu, velho. Eu não tô sabendo pegar os bagulhos. É pra ter pego aquela outra bola vermelha ali. Potenciador de ataque, não peguei nenhum. Passaram três por mim. O Rindy não conheceu onde ficam os potenciadores, é isso. Dá nisso. Aqui. Consegui vir. Achar um. Vai, pega ele. Acerta ele por mim. Ah, ele destruiu. Toma, destrói esse agora. Toma, ainda pego. Não peguei. Não peguei o nitro. Ele pegou. Mesmo dando um cambalhota. Pegou na minha frente. Toma, de graça. Acertei ele. Que lindo teco, galera. Não deu pra ver, mas a mensagem que apareceu na tela se referiu ao teco que acertei nele. Ah, de novo essa água. Sai da água. Quer isso não? Cadê ele? Agora sim, eu sei onde estão os potenciadores de velocidade de ataque. Ele tá vindo ali por baixo. Ele tá vindo pela água, ele tá vindo rapidão, como assim? Eu fui pela água e meu carro ia perdi a velocidade. Bela derrapagem, mas derrapa mais não o carro. Aí o escudo aqui, não peguei. Aí atequei ele, consegui atecá-lo. A bola vermelha que eu joguei pra trás, joga outra. Vai atacando, vai jogando pra trás. Uma hora vai acertar de novo. Opa, venci, galera. Venci meu terceiro rival. Que beleza. Mais um carro de rival que irei receber de recompensa. Vou ganhar mais um carro de recompensa. Mais um carro de rival, ganhei. Que beleza. All right, you've stolen the show. Taken Reimer's limelight along with his ride and his mod. It's built to earn fans, but you can use it however you want. Valeu pelo seu carro. Ele será muito útil. Agora esse outro grupo de eventos aqui. Quais são as exigências? Caraca, falta muita coisa. Use o empurrão para jogar um carro na água. Tá no plural ali, carros, mas é um carro só. Destrua 100 carros. Ou seja, tem que jogar aqui esse evento aqui, destruição. Deu empurrão em 5 carros. Isso é mais difícil. Tem que ficar praticamente ao redor, no meio de 5 carros. Ganhe 6 luzes de evento 6. Qual é o evento 6? Esse aqui? Não, esse aqui. A destruição que não tinha. Eu vou ter que jogar a destruição. Vou jogar esse aqui. Vou com esse carro agora. Agora eu vou com esse carro. Stallion Ford Mustang. Bora pra pista com ele. Apesar que eu nem tinha visto se dá pra selecionar os carros dos rivais. Brickton, objetivo principal. The Fãs, corrida dos fãs. E o circuito. Falei rápido porque deu uma moscada aqui. Maneiros fogos. Bora cá, bora representar. Não, quero munição, quer saber corrida de fãs não. Se der pra completar essa corrida de fãs, tudo bem, se não der. Não! Não deu. Pelo menos não agora. Larga o aço. Quero largar o aço no carro amarelo, que vale mais pontos. Isso aí. Cadê os carros? Aí, acabou a munição. Preciso de munição. Consegui acertar mesmo, derrapando. Aí, fui tecado.
Ai, passa, bateu na pilastra. Será que agora eu consigo? Corrida não! De novo não! Deixa pra lá. Demore. Ai, tomei! Deixa eu pegar a munição. Isso. Tô com 94 pontos. Faz logo a curva, tá acabando o tempo. Ah, acabou. Segundo lugar. A mesma colocação que eu tinha antes. Será? Ah, vou jogar de novo. Eu poder ver, galera, se... Não, jogar de novo não. Vou avançar para poder ver se eu consegui cumprir as exigências. Não. Tem que jogar de novo. Será que dá para jogar com algum dos carros dos meus rivais? Opa. Ducan. E da Shannon, vou jogar com o carro da Shannon. Vamos embora pra pista com ele. Ai, tomei. Até que o carrinho dela é bom. Não, não, beija isso não. Aí, errei os carros amarelos. Eles valem mais pontos. Completei a corrida dos fãs. Aqui o carro amarelo, a picape. Pronto. Aqui os carros amarelos, as picapes, que tinham ido pelo outro caminho. Ah, pela água não. Ai, que lindo. Isso não foi lindo não. O teco foi lindo que eu acertei, mas o que eu tomei, que eu beijei a bola vermelha, foi lindo não. Completei. Primeiro lugar. Ai, beijei. Acabou a munição. Também já tá acabando o tempo. Acabou. Superado, venci. Será que agora eu completei? Duas das quatro exigências? Completei tudo. Que beleza. Completei também o objetivo e a corrida dos fãs. Opa, completei dois. Duas exigências, faltam duas. Agora empurrar, fazer um empurrão. De um carro na água, tem que jogar uma pista que tem água. Essa aqui, Porto de Los Angeles. Acho que aqui é. Tem como jogar um carro aqui na água. Vou tentar. Dá pra jogar com o carro dela não? Opa! Novo carro. Ah, o carro do Wimmer. Camaro SSS. Camaro SS. Bora pra pista com ele. Com esse carango. Porto de Los Angeles. Duas voltas. Objetivo principal:
Objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Vou representar, Camaro. Ah, o carro aqui do meu próximo rival. Esse Hammer. Carro pesadão. Ah, não. Tem que usar essa descarga elétrica que eu peguei para poder empurrar. Cinco carros, tem que estar no meio deles. Ai, me detonaram. Quando deve ficar no meio de cinco carros? Tem que jogar um carro também na água. Ai, beijei a bola vermelha. Que sacanagem. Já caí beijando a bola vermelha. Deixa eu aqui atrás desse galerão. Aí ficou um doidão lá. O problema é deixar que fique de 5 carros ao meu redor. Aí tomei teco, 3 tecos seguidos. Meu carro só quicou. Apaga. Consegui, olha lá. Aí bati. Joguei um carro na água, galera. O negócio agora é chegar aí até terceiro lugar, senão não terá valido nada. Opa, driftar. Consegui. O objetivo dos fãs. Vai pra lá. Tô em nono. Tem que pegar um empurrão. Ah, vou tomar. Não tem nada pra poder me defender. Ah, eu queria pegar esse bagaço pra poder me defender. Outra bola vermelha. Tá ligado? Ai, para de fazer isso comigo, com o meu carro. Toma aí. Meu carro já está fumaçando. Vou pegar o escudo aqui. Ah, não, é pra ter pego a ferramenta pra poder reparar. Tem outro aqui. Terceiro lugar. Não tô conseguindo pegar mais nenhuma descarga. Aqui, peguei. Descarga elétrica. Quem vai tomar? Ai, usou o escudo, safado. Ah, não! Raio! Desgraças! Parem de cagar raios! Opa, venci! Venci! Que beleza! Será que eu vou conseguir? Pelo menos jogar um carro na água eu joguei! Opa! Completei tudo, galera! Eu achei que tivesse que dar o empurrão em 5 carros seguidos. Na verdade, era um de cada vez. Que bom. Agora vou enfrentar esse Drake. Acho que é esse. Eu acho que é essa a pronúncia correta, não sei. Vou jogar com esse carro pesadão. Que é justamente o carro. Aqui é o carro dele. Que é justamente o carro que eu tinha falado, o Hammer. H2 Off-Road. Bora pra pista enfrentá-lo. Enfrentar meu próximo rival. São Francisco, Hudson, Hill, 3 voltas. Objetivo principal, derrote Drake e o circuito. Até agora não usei nenhum mod. Espero não usar tão cedo. Espero não usar um tão cedo. Deixa pra usar nos últimos. Contra os últimos rivais. O carro é muito pesado, velho. Quase não sai do lugar. Essa banheira demora a sair do lugar.
Deixa eu chegar perto não. Deixou. Ah, toma também. Me tecou, teco de volta. Vai. Tomou teco no ar. Vem. Tomou. Tequei pra trás, que lindo. Ai, me tecou, ia pegar essa bagaça, ele não deixou. Ai, vou tomar. Sai da frente dele. Ai, desgraça. Para de me tecar, safado. Toma. Deixa eu pegar. Ai, me tecou. Vai tomar de volta. Ah, qual foi? Bateu aqui na quina da esquina, velho. Qual foi? Tá de brincadeira. Descarta isso. Faz a curva, carroça. Toma outro. Tomou o primeiro. Tomou o segundo. E toma mais isso, desgraça. Não, não. A bola vermelha. Sua bola vermelha, ter ligada, foi destruída. Com sucesso. Fumaçando. Que absurdo. Será que eu consigo tecá-lo? Consigo. Ai, destruí ele, galera. Que beleza. Não precisei cumprir as duas voltas. Não precisei completar as voltas. Só basta destruir o rival que já vence. Que beleza. Opa, subi mais um nível de fãs. Agora estou no nível 23 e desbloqueei mais novos carros. Fox, RS, Race, Viper, Venom, 1000, Drix, H2. Good job, my friend. Drake's not happy. His wheels and mod are now yours. They're gonna be very useful for those tougher events. Valeu, Drix, pelo seu carro. Só não sei se eu voltarei a jogar com ele. Esse H2 off-road. Agora, esse outro grupo de eventos. Também tem bastante exigências. Atinja 5 carros atrás de você usando a descarga, que é justamente o potenciador de ataque. Acerta vários carros com 5 empurrões. Atinja 10 carros com raio. Isso aí tem que estar em uma das últimas posições. Tem que saber qual também o evento que tem raio. Não sei qual que tem. E complete a corrida dos fãs do evento 6. Vou primeiro nesse. O evento 6 é esse aqui. Que é a corrida. Opa, 3 novos carros. X5, X-Drive. Nome compridão. Golf W12 650. Preferi não terminar de ler aqui o nome, galera. Justamente para não demorar. Fox RS Race. É, acho que vou jogar com esse carro. Iradaço. Jogar primeiro com o Golf. Também é iradaço, só a roda dele. As rodas, iradas. Show de bola, bora pra pista com ele. Unboy, 3 voltas. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs, que eu preciso completar. E o circuito, esse é bem grande. Ah, não é o objetivo dos fãs não, acho que é a corrida dos fãs que eu preciso. Corrida não, acho que é o objetivo dos fãs que eu preciso completar, não corrida dos fãs. Me empolguei aqui com o carro, olha lá, lindão. Para-choque traseiro, é lindaço. Os silenciosos também, 4 canos. Deixou o carro lindão, aí, decolou. É um Corvette. Corrida dos fãs. Tomou. Me teca não. Ai, aqui. Ai, não vai dar não. Não deu. Que bosta, não esperava que fosse ali. Estou em último. Que absurdo. Ai, não peguei o objetivo dos fãs. Que bagaça.
carro balança muito. Não é asfalto, é terra. Aí o carro treme muito e fica balançando. O escudo. Tô passando. Passei no meio dos dois. Ai, não deixaram. Ah, deixaram. Pensei que não tivessem deixado eu pegar essa bagaça. Aqui, objetivo dos fãs. Não, não. Beijou, isso. Ué? Ah, impacto com descarga. Não vi, eu acho que é pra trás. Não vi. Fiquei preocupado com a bola vermelha, tá ligado? Que estava na minha traseira. Que eu acabei não lendo o que estava escrito na tela. Eu só atirei com um potenciador de ataque. Pega isso. Quem vem atrás? Não! Ah, fez eu desperdiçar essa bagaça, velho. Queria usá-lo para poder atacar um carro para trás. Atirando para trás, não pude. Pô, brincadeira não. Deixa eu passar, de graça. Isso, se lascou. Descarta isso. Ai, consegui completar. Corrida dos fãs, isso porque eu usei o nitro. Cadê o bagulho? Isso aqui, eu queria ter pego. Não peguei. Ah, vou tomar. Ai, errou. Bom drift. Se me acertar, eu conseguiria driftar. Olha lá. Para de derrapar, carro, desgraça. Que bosta, velho. Quer isso não? Tá de sacanagem. Tô em 12º lugar. Que absurdo. Isso, valeu pelo teco. Fui olhar pro minimapa. Acabei não vendo o teco que eu tomei. Segunda volta. Tem mais uma. Ah, não peguei, cara. Não peguei, o cara pegou e me tecou. Bem feito que não mandou pra não ter pego. Que bosta, cara. O carro derrapa muito no, nesse terreno, cara. De terra. Nessa pista de terra. Ah, por trás, agora que eu li, com para trás. Que bagaça também. Tá de sacanagem, velho. Vou jogar mais contigo não, Golfo. Vai se lascar. Não, pelo menos não nessa pista. Pô, o carro derrapa muito, cara. Pô, 11º lugar, cara. Não consegui nem chegar, ficar entre os primeiros. Para de derrapar, desgraça. Aí não peguei, olha lá. O carro derrapa muito que eu não consigo pegar os bagulhos que eu quero pegar. Olha lá, o carro vai fazer a curva lá na escambau, cara. Ah. Chega. Toma, isso. Vou me bolar, não. Tem que começar de novo. Desce em primeiro lugar. Fazer o quê? Não sai dessa posição. Toma aí, não vou completar mesmo. Mesmo que eu conseguisse completar o objetivo dos fãs, não tem como. Não vou conseguir chegar entre os três primeiros. Se tivesse um botão aqui ao pausar, uma opção ao pausar o jogo e reiniciar, não tem. Tem que jogar a corrida toda para poder reiniciá-la. Bagulho escrotão. A grande maioria dos jogos de corrida tem como você reiniciar a corrida. Quando você joga mal, aqui não tem. Nesse jogo não tem como. Passa um carro. É pra ter passado o carro, desgraçado. Pra bola vermelha acertar no outro carro. Bagulho escroto, velho. Na moral, o carro não sai do lugar não. Olha lá, terreno. Nesse, sem ser asfalto, o carro corre nadinha. Toma.
É a melhor colocação que eu cheguei até agora, sexto. Mesmo assim, não vou conseguir. Chega de acelerar. Falhei. Normal. Vou tentar de novo, mas não com esse carro. Vou com esse carro aqui, ver se ele... Por ser um carro off-road, ver se... conseguirei ganhar com ele. Vai pra lá. Agora é a Natália. Agora que eu vi que a minha rival, minha próxima rival, é a mulher. Quem vai tomar? Ai, errei. Deixa eu passar por ele por cima, não deixaram. Ah, pelo menos esse carro corre no terreno de barro. Ah, não deixou eu pegar, safado. Passei do lado do objetivo dos fãs. E não deu pra poder pegá-lo. Aceitá-lo. Pega não, desgraça, isso. Toma, tequei o carro pra trás. Cadê esse carro? Que beleza. Não deixaram eu pegar o nitro. Ah, qual foi? Não deu tempo do bagulho do raio desaparecer, tá? Já estava já um tempinho legal na pista. Achei que fosse desaparecer. Ia dar tempo dele desaparecer e passei. E tomei o raio. Ah, desgraçado, maldito. Quando fui tecar pra trás com a bola vermelha, aí se lascou. Aí o cara me tecou e fez eu perder o teco. Pra trás. Tem ninguém vindo atrás? Ah, qual foi, maluco? Ah, tá de sacanagem, mano. Tive que desperdiçar as duas descargas que eu tinha por causa que vem uma porcaria dessa bola vermelha ter ligada na minha traseira. Pô, tá de sacanagem, maluco. Como tem que dar ruim, eu falei. E volto a repetir. Quando tem que dar ruim, vai dar ruim. Quando tem que dar errado, vai dar errado. Não adianta. Cabo escudo. Quer te tecar, safado? Tá fumaçando, né? Quer saber de corrida dos fornados? Aqui, aqui. Vai pra lá. Ai, eu tinha essa curva, desgraça. Quero tecar um de vocês. Tequei. Você. Usa o escudo, isso. Ai, ai. Usei o escudo e empurrei o carro. Batido nele. E ele tomou o teco por mim. Tem várias casas aqui, poder pelo menos tacar um. Até aqui! Consegui! Mais um, vai! Você também? Tequei mais outro, que beleza! Ai, tomei! Beijei a bola vermelha! Ainda bem que tem mais uma volta. Tive que diminuir a velocidade para poder pegar essa outra bola vermelha. Aí, decolou. Quero te passar. Tomou. Que lindo. Ai, carro, não faz essa curva abertona não. Quero te dar um teco pra trás.
Não, não. Errou. Ai, acertei ele. Que lindo. Acertei meu rival. Dei no tecão. Outro. Outro teco. Ah, qual foi ela? Ah, não. Foi com empurrão. Esse desafio é com empurrão, não é com teco pra trás, não. Não, não. Ai, que chude. Dei mole. Isso, garoto. Ainda bem que eu dei a ré. E continuei correndo. Aí, vamos passar. Tô em quarto lugar. Não posso dar mole. Opa, completei. Ah, vai estar com a frente mesmo. Oi. Primeiro lugar aqui, beleza. Alguém vai tomar. Ai, me tecaram. Acertei um carro, ó. Deixar esse nitro para mais pra frente. Poder usar. Não! Encostei essa bagaça. De novo. Toma! Ai, destruí ele. Olha lá. Que lindo. O carro ficou incontrolado. Descontrolado. Desgovernado. Melhor dizendo. Tô em terceiro lugar. Posso perder mais nenhuma posição, não. Olha o carro voando. Ai, não tomou o teco, não. Fazer o quê? Tô em primeiro lugar. Vai, última volta. Opa, última curva. Última curva, galera. Aqui. Vou vencer. Venci. Com o carro todo deformado. Quase todo destruído. Todo escangalhado, olha. Ver se eu consigo completar mais alguma exigência. Duas. Agora acerte vários carros com 5 empurrões e atinja 10 carros com raio. Qual é o evento que eu vou fazer isso? Vou ver se eu faço nesse evento aqui. Ah, tem algum carro aqui que eu não joguei? Já joguei com nas gameplays anteriores. Ah, não joguei com isso não. Vou jogar com um Golf, porque antes ele me fez raiva por ter sido um terreno, não asfalto, e sim terra, barro. E agora como vai ser asfalto, essa pista é só asfalto, vê se esse carro é bom. Centro de Los Angeles, duas voltas. Objetivo principal, de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Vamos ver se o Golf vai representar. Que antes não deu pra ele representar. Agora preciso saber onde tem as descargas elétricas. Poder dar os empurrões. Nenhum aqui? Nenhuma? Ah, tem, acho que tem uma aqui na frente. Aqui. Achei uma. Tô em último. Ah, qual foi? Ah, pensei que não ia acertar. Ai, beijei a pilastra. Ainda bem que o teco que eu tomei desviou meu carro. Senão eu teria beijado a pilastra. Tem que pegar mais dessas descargas elétricas. Mas preciso atrapalhar os carros. Ah, qual foi? A bola vermelha ter ligado e não acertou o cara aqui na minha frente. Tome. Ah, ele! Eu não peguei o empurrão! Ah, preciso que ela passe por dentro, senão. Aqui outro empurrão! Mais outro empurrão! Peguei mais outro empurrão, que beleza! Venham cá! Deixa eu chegar perto de vocês!
Toma. Ai, passou por mim que nem uma bala. Qual é a Corvette? Ai, tomei. Ai, me detonaram. Toma. Deixa eu usar o escudo logo. Estão massacrando meu carro. Toma aí. A ferramenta vermelha. É a ferramenta, isso. Eu falo ferramenta vermelha, é amarelo, sua besta. Confundi com a bola vermelha. Tá ligado? Essa aqui, vem cá. Fuja de mim, não. Empurrão tá bem aqui, ó. Lembrei. Tá fumaçando, vai explodir. Toma. Vem atrás de mim, vem. Vem, vem. Ah, isso, destruí. Pena que eu perdi. Ai, aqui. Ah, eu queria ter pego ali o empurrão. A desse carga elétrica, não peguei. Tô em nono. E última volta, que absurdo. Ai, fui detonado. Ah, vou conseguir não, galera. Vou ter que começar de novo. Ah, chega aqui, garoto. Não deu pra acertá-lo. Vou ver se... Não, quero jogar de novo, não. Quero continuar pra ver se eu... completei mais uma exigência ou não. Opa, quase. Atinge 10 carros com raio. Eu não peguei raio. Nem vi raio na pista. Se passou algum raio por mim, eu não vi. Agora vou jogar com o Fox RS Race. Boa pra pista com ele. Pra saber se ele é bom. Tomara que seja. Bebi mais uma vez uma H2O pra dar uma refrescada na garganta. Carro irado. Gostei desse carro. Do design dele. Bonitão. Boladão. Tive que diminuir a velocidade pra poder ir muito rápido, pra poder dar tempo de respawnar a parada. Toma. Outro aqui, peguei. Até agora não vi nenhum raio. Tô concentrado aqui na corrida, na pista. Toma. Tô concentrado aqui na pista, aqui no meu carro, que eu nem vi o raio ainda. Não sei se essa pista tem um raio. Completei o objetivo dos fãs. Toma! Ai, que delícia destruir ele. Aproveitei que tava já todo castigado. O carro dele já tava todo ruim. Aqui, descarga aqui. Toma. Ai, me tecaram, queria pegar aqui. Bonito, não deixaram. Foi segundo. E aí, Ford GT? Esse carro é bom, cara. Vem cá. Vem cá. Chega pertinho. Vem cá. Isso. Toma. Diminui a velocidade pra só poder te acertar. Já tá fumaçando. Mas um teco tu deve explodir. Ai, bati. Ai, errou. Toma. Vai tombar. Vai explodir, vem cá. Desgrama. Não, não, isso, beijou meu escudo. Ai, carro, faz a curva, desgrama. Ai, detonei ela. Minha próxima rival. Tchauzinho. Vem. Toma. Joga a bola vermelha pra trás. Mais outra.
Nem lembro se eu já completei a corrida. Essa corrida dos fãs ou não. Ai, desgraça, pra cá. Toma! Ai, errei! Não acertei! Baguinchuda! Tomem! Tchau! Vou vencer! Venci! Será que eu completei mais alguma exigência? Eu acho que sim. Não. Falta só uma. Tem que jogar de novo. Esse carro é bom. Vou voltar pra pista com ele. Como sempre, em último. Inicio em último lugar. Diminui a velocidade. Isso. Peguei. Ah, o raio aqui. Agora que eu vi o raio. Tomara que alguém... Ah, tomou o impacto do raio. O impacto do raio, isso aí. Só dá pra pegar o raio uma vez só. Tem mais raio não pra poder pegar? Tô passando! Acertei! Completei ela! Apareceu a informação que eu completei! Mais uma exigência! Ai, desgraçado! Queria pegar o potenciador! Não deixou! Não quero saber de corrida dos fãs, não. Toma. Aqui o raio. Toma. Acertei ele, fazendo a curva. Vai, chega pra lá. O nitro é meu. Ai, a bola vermelha aqui. Tá ligado. Ai, decolou. Ai, bati na quina da pista ali. Dessa divisa da pista. Outro raio. Deixa eu pegar essa desgraça. Tome. Ai, detonei o carro ali. Ah, vou tomar. Tomei. Tá frenético aqui. Ai, tomei, desgraças. Malditos. Vou explodir. Vai ter que levar um comigo. Olha lá, levei, explodi. Aí, beijinho aqui. Ah, fui destruído. Me explodiram, mas antes eu explodi um. Falei que ia levar um comigo. Ah, de novo, desgraçados. Ah, o raio. Ah, não consegui pegar. Que bagaça. Mas pelo menos sei que aqui nessa pista tem dois raios. O bom, galera, que eu percebi que não preciso chegar em primeiro ou entre os três primeiros para poder completar essas exigências. Falei. Normal. Vamos de novo com o mesmo carro. Aí eu percebi que não preciso chegar em primeiro lugar, ou segundo ou terceiro, para poder avançar. Que o jogo já vai formando durante a corrida que eu completei, ou não. Que já vai acumulando automaticamente. Lembrei do raio que tá aqui.
Galera, vou pausar rapidinho o jogo. E também a gravação. Voltei, galera. Bora continuar. Tive que pausar o jogo e a gravação, galera, porque fui fazer um pit stop. Precisei fazer um pit stop para poder esvaziar o tanque. Só os bons entendedores e as boas entendedoras entenderão o que eu quis dizer. Isso, beijo meu escudo aí. Ele nem veio beijar. Pra cá, o caminho é mais curto. Toma aí. Ai, não tomou. Ele destruiu. Ou ele ou ela, sei lá. Agora tomou. Vai tomar outro. É ela, a minha rival. Toma aí, Natália. Tomou de novo. Aí, o carro dela já está todo estragado. Chega perto de você só. Ela regenerou o carro. Que absurdo. Aí, beijou a quina ali. Beijou a pilastra. Que beleza. Como não tenho nada a ver com isso, passei ela na moral. Vai pra lá. Vai tomar. Toma aí. Ah, qual é a bola vermelha? Pensei que não ia acertar ela. Vai tomar o teco. Aí não tomou. Me esculachou. E fez eu passar vergonha. Vai, desvia agora. Tomou. Tchau. Toma aí. Ai, errei. Acertei? Não. Ah, carro, qual foi? Ai, ela tomou o teco por mim. Venci. Será que eu vou conseguir completar alguma coisa? Acho que só o empurrão. Opa, completei, galera. Desbloqueei esse evento, um contra um. O carro dela, todo florido, cheio de rosas. Objetivo, que é derrotar a Natália. Vou com o mesmo carro, sei que o dela é todo florido, cheio de rosas, maneiro. Um boa pra pista com esse concept, um Sirius T.I.I. Race. Bora enfrentá-la. San Fran Salsalito, duas voltas. Objetivo principal, derrote Natália. E o circuito é quase que o número 8. Número 8 todo torto. Bora, Natália. Vou ganhar teu carro também. Esse carro é bonitão, hein? De corrida. Irado. Me amarro nos aerofólios dos carros. Uou! Uou! Tchau! Não, tô lá não. Tô aqui. Ai, acertei ela. Acho que acertei. Ah!
Sai da terra, isso. Opa. Não acertei nela. Acertei ela. Que beleza. Vou dar no pé. Vou sumir, coloquei uma grande distância. Olha lá, olhando no minimapa. Coloquei uma distância bem significativa. Acertei de novo, olha lá. Não, quero isso não. Tô em primeiro lugar. Vou jogar o raio em mim mesmo. Vou jogar nada. Ah, de novo o raio, não quero isso não. Última volta. Descarta. Ela não tá na minha frente. Também não tá nem na minha traseira. Vou sumir mais ainda. Vou pra cá agora. Consigo pegar? Peguei. Vou sumir mais ainda. Nossa, estou fazendo ela engolir poeira. Deixar esse escudo aqui. Por precaução. Não, quero isso não. Esse carro é bonzão. De pilotá-lo. Sumi do radar dela. Descarto vários bagulhos que eu vou pegando, que não vou precisar usá-los. Ah, o condensador de velocidade ainda era pra ter pego. Não tinha visto com antecedência. Não preciso pegar mais nada. Ela não tá perto de mim, na minha frente, nem atrás de mim. Venci. Com moral, galera, e com muita folga. Liderei. De ponta a ponta, desde a primeira volta. Sem dar chance pra ela. E ela engoliu poeira. Fiz a Natália engolir poeira. E ganhei o carro dela. Congratulations, Ruthless Aggression is over. And you can now claim your prize. Natalia's car and mod. Use them as aggressively as she did. Valeu, Natália, pelo seu carro. Pelo seu carango florido. Agora esse outro grupo de eventos. Faltam quantos? Faltam 4. Só falta uma exigência. Derrote 4 potenciadores. Não, derrote. Li errado, galera. Corrigindo meu equívoco. Destrua 4 potenciadores. Preciso destruir. Eu acho que preciso destruir só mais um. Vou nesse evento logo. Eu quero saber se vou ter aqui algum potenciador para poder destruir. Tem algum carro aqui de rival? Tem um Drake. Do Drake. Ah, vou jogar com esse. Do Rhyme. Bora pra pista com ele. Hollywood Hills. Objetivo principal. The Fãs. Corrida dos Fãs. E o circuito. Ah, galera, joguei um evento, escolhi um evento errado. Vou ter que sair da partida. Não tem adversário aqui, é de tempo. Foi até bom, galera, ter acontecido, porque pra mostrar pra vocês, ó, não tem como reiniciar a partida, caso eu precisasse. Vou voltar a tentar o evento? Ó, tem. Sabia não. Foi bom. Que eu também não sabia. E fiz. E aconteceu de eu passar vergonha. É ponto de controle, que é jogar corrida. Jogar uma corrida aqui. Tem um que tenha chegado em primeiro lugar. Essa, só tem essa. Só. Jogar aqui no centro de Los Angeles. Ah, dá pra jogar com o carro dela, que eu acabei de ganhar ela. Derrotá-la. No caso, o carro da Natália. Vambora pra pista com o carro dela. Agora sim, centro de Los Angeles.
duas voltas. Objetivo principal, de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Foi mal, galera, pelo equívoco que eu cometi ao ter entrado no evento errado. Mas foi bom ter entrado, justamente porque eu não sabia que tem como reiniciar a corrida. Caso eu precise, eu farei. Depois de ter um bom tempão jogando esse jogo, fazendo as gameplays dele, fui descobrir agora. Antes tarde do que nunca. Tô passando. Toma aí. Aí, me intercaram. Tem que destruir esse potenciador de ataque aí. Tem que pegar alguma coisa para poder deixar de defesa, para poder destruir. Ou até mesmo o próprio potenciador de ataque aqui, ó. Vou esperar que alguém me teque. Tenta me tecar, né? Opa, peguei mais uma defesa. Ai, tá muito perto de mim. Que bagaça, velho. Não deu pra poder destruir a bola vermelha. Bola vermelha, tá ligado? Veio muito na minha cola. Vai me tecar, de graça. Isso. Adiantou nada me tecar. Ai, tinha que ter pego a ferramenta. Poder regenerar o carro. Ali, tem outra ali. Olha lá. Deixei pra trás. Não sabia que tinha outra do outro lado. Toma aí. Ai, decolou. E se lascou. Agora que eu quero que eles joguem uma bola vermelha, tá ligado? Usem um potenciador de ataque em mim. Ah, descarta isso. Consegui regenerar o carro. Aí os safados não jogam em mim. Joguem uma bola vermelha em mim. Bola vermelha tá ligada. Isso, vem, garoto. Destruir. Olha lá, galera, completei. Apareceu no canto inferior esquerdo da tela. Que beleza. Agora, bora correr. Me teca não, desgraça. Deixa eu pegar isso. Peguei. Tive que diminuir a velocidade para poder pegar. Deixa eu passar. Ai, eu ia tomar também, desgraça. Falei, mas não tem problema. O negócio é só completar as exigências. Completei? Completei, galera. Mas o evento 1 contra 1 desbloqueado. E agora é um Corvette. Boladão. É Talon? Ou Taylor, não sei qual a pronúncia correta. Jogar com esse Corvette. Lindão. Azul, minha cor favorita. E aqui é o dele. Bora pra pista com ZR1. Corvette boladão. New York Dumbo. Duas voltas. Objetivo principal: derrote Talon. O Taylor, não sei. E o circuito. Ué, já apareceu na minha frente? E não do meu lado? Tá, né?
Fazer o quê? Ai, não conheço essa pista não. Ela tá invertida. Ai, aqui, eu quero você. Ai, ele já sumiu. Que absurdo. Toma. Vai muito longe não. Aqui, outro aqui. Ai, não consegui, o carro derrapou muito. Não consegui pegar. Toma aí. Ai, errei, esperei. Não esperei ele. Vai me acertar. Me acertou. Sabia que ia me acertar. Não esperei ele fazer a curva. Toma aí, filho. Desvia não. Destrói não. Tomou. Ai, usou nitro. Eu não peguei porque tinha respawnado na hora que eu passei. Eu nem sabia. Ah, tem outro aqui. Que bagaça. Tô perdendo os potenciadores de nitros. De velocidade. Não peguei, queria pegar o potenciador lá de ataque. Ah, galera, essa eu vou perder. Ele já sumiu. Vai derrapar, carro! Mas pra que eu quero isso? Descarta? Ele não tá na minha frente? Já sumiu? Quero aquilo ali não. Ah, quero um potenciador de ataque. Isso aqui, bagaça. Vai atrás dele. Acerta ele. Acertou. Mais um. Ah, ele já sumiu, acertou de novo. Ah, nitro, eu tô deixando de pegar os potenciadores de velocidade, porque eu não sei onde eles... Aqui, eu não sei onde eles aparecem, onde eles ficam. Consegui pegar um, até que enfim. Ele ali na minha frente. Ele tá ali na minha frente. Ah, acabou de fazer a curva. Deixa eu chegar perto de tu pra tu ver só. Esse foi o único potenciador de velocidade que eu memorizei. Toma! Aí, devolveu o teco. Errou. Errou de novo. Toma aí. Ai, pai, me tecar, safado. Ele se regenerou. Vai lá. Acerta ele. Retarda ele um pouco. Acertou. Ai, aqui o processador de velocidade. Eu não peguei. Meu carro já tá todo estragado. Não vou conseguir vencer não, galera. Olha lá, ele vai me destruir. O carro não sai do lugar. Lascou, perdi. Sai, eu quero isso não. Ah, o potenciador de velocidade ali que eu não sabia. Não memorizei aquele ali. É, galera, perdi. Então eu vou estrear aqui, galera, porque eu não sabia. Voltar a tentar o evento. Vamos ver se é isso. Com o Corvette, só tem ele. Ah, galera, foi bom ter acontecido aquilo, porque eu já tinha passado uma informação errada, equivocada pra vocês. Tem como reiniciar sim o evento. Eu não sabia, galera, porque na época que eu joguei, já faz tempo esse jogo. Na época que eu joguei, que já faz bastante tempo que eu joguei esse jogo, e também nas gameplays anteriores, eu não precisei fazer isso nenhuma vez. E agora foi a primeira vez que eu precisei fazer. E é por isso que eu não sabia. Mas pelo menos consegui corrigir meu equívoco. Toma aí. Me acerta não, desgraça. Isso, erra. Aqui o potenciador de velocidade. Toma. Tomei também. Vai pra lá. Isso, te passei na moral. Na moral, na marra. Ah, ele... Sai atrás dele, senão vai jogar esse bagulho pra trás. Ah, errou! Erre sempre. Aqui o potenciador de velocidade, carro. Tu derrapa muito, desgraça. Aí tem outro aqui, não tem? Lembrei. Ai, bati na quina. O que tem mais de... É, pra poder dar ruim, hein? Que bosta. Tem que voltar na mesma fala que eu disse antes. Quando tem que dar ruim, vai dar ruim. Quando tem que dar errado, vai dar errado. Não adianta. Olha ele aqui. Ué, vou te explodir. E aí eu vou vencer. Te detonando. Preciso te detonar. Errou. Toma. Eu venci, galera. Esculachei ele. Demorei a vencê-lo. Perdi, mas... Antes eu não perdi, eu desisti, né? Tive que reiniciar, mas agora... Venci esculachando ele. Detonando
o carro dele, destruir. E agora ganhei o carro dele, que beleza. You did it. You outdrove the driver. I gotta say, Talon's more disappointed with losing than giving you his car and mod. His wheels are now yours. Recebi mais um mod. Que beleza. Valeu pelo teu carango. Faltam 3 grupos de eventos. No caso, 3 eventos, 1 contra 1. As exigências aqui são: atinja 5 carros à sua frente com minas. Ah, isso aí não é difícil não. É só jogar alguma corrida que tenha minas. Que? Carregou? 5 carros com nitro? Isso aí não entendi não. O terceiro eu já fiz. O quarto é destrua um carro e termine o evento 6 em primeiro lugar. Não venci não. Ué? Ah tá, eu cheguei em primeiro lugar nesse evento aqui, mas eu tenho que destruir um carro. É? Vou tentar primeiro isso aqui. Opa, vai pevendo. 1000. Bora pra pista com ele. Extrair esse novo Viper. New York Dumbo, 2 voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Aí o carro aqui do meu lado, do meu lado. Aí o outro próximo rival. É, ele tá pilotando o Skyline. Olha lá, boladão. Tentei ler o nome do sujeito, mas não consegui não. Passou que nem uma bala por mim. Não deixaram pegar nada até agora. Aqui o potenciador de ataque. Tem que destruir um carro. Você tá bem ruim. Ai, não deu para poder machucar mais o carro dele. Tentar destruir esse carro aqui na minha frente. Mas eu tenho que chegar em primeiro lugar ainda. Ai, queria ter pego, desgraça. Ai, vai destruir o carro pro meu lugar. Ai, me tecaram. Eu vi ali a mina. Sai da frente, que é o teu carro. Destruir, galera. Agora tem que chegar em primeiro lugar. Ai, peguei o nitro na tua frente, seu trouxa. Ai, eu tô muito longe dos demais carros. Ai, mina. Tem objetivo, né? Uma das exigências que é jogar, acertar os carros na minha frente com mina. Com minas. Ah, desgraça. Tive que gastar uma mina agora. Que bosta. Tô em nono lugar. Para de me acertar, desgraça. Acertei um carro com mina. Última volta. Tô em quinto. Aí, decolou. Justamente meu rival. Oi, irmão gêmeo. Ai, tá muito frenético, frenético, galera. Eu tô querendo pegar a mina. A mina lá, no cantinho direito. Ai, detonei. Ai, me detonaram. Posso comemorar não. Tô em primeiro lugar. Vira o carro. Os carros aqui estão na minha cola. Para de derrapar, carro. Não faça isso. Aí detonei mais um carro. Mas não vou chegar em primeiro lugar não. Toma. Aí detonei mais outro carro. 3 carros. Aí não. Tomou. Ficou pra trás. Tem que vencer, galera. Torçam pra me vencer, galera. Aí tem que pegar esse nitro aqui. Ai, ninguém leva minha cola. Não dá pra vencer.
Pra onde é? O bagulho tava me atrapalhando. Ai, qual foi, cara? O jogo travou, maluco. Bugou, cara. Qual eu ter usado o nitro, velho? O jogo travou. Deu aquela travada clássica do jogo, tipo, ficar em slow motion pra poder usar o nitro. Porra, que sacanagem, velho. Eu vou perder por causa dessa porcaria desse bug escroto. Porra, lá, última volta, a última curva. Não, não é a última curva. Vai pra lá. Ai, venci, galera. Ai, venci. Ai, superado, venci, galera. E completei essa exigência bem difícil, que é destruir um carro. E eu destruí 3 carros. Ih, cheguei em primeiro lugar ainda. Opa, subi mais um nível de fãs, 24. E desbloqueei mais carros. Novos carros. 69 Camaro. C3 Race, que é o Corvette, antigo também. Ah lá, completei. A última exigência de baixo, que é mais difícil. Agora atinge 5 carros. A sua frente com Minas. Vou jogar esse aqui. Esse evento, corrida. Sendo que eu não entendi a segunda exigência, né? Carregou 5 carros com nitro? Como assim? Será que não tem que atingir 5 carros usando nitro? Não sei. C3 Race. Acabei de desbloqueá-lo. Acho que vou jogar com ele. Deixa eu ver se eu jogo com ele ou com algum carro de rival. Ah, tem nenhum carro de rival não. Vou jogar com ele. Bora pra pista com esse carango antigo. C3 Race. Tóquio Shutoku. 3 voltas. Objetivo principal: de fãs, corridas dos fãs e o circuito. Agora preciso saber se esse circuito tem minas. Tomara que tenha. Minas terrestres. Bora, Corvelho. Bora representar. Aí, aqui meu rival. Doidão. Aí, ficou doidão lá. Ficou pra trás. Mina, quero mina. Onde tem mina aqui? Aqui na frente. Peguei. Ai, para de derrapar, carro. Para de fazer isso, carro. Tá de sacanagem, lixo. Qual foi? Acertei. Quero outra mina. Toma. E mais isso. Trouxa. Ai, beijei. Vou olhar pra trás, não vi. Ai, carro, tu é muito ruim, carro. Tu derrapa muito, velho. Na moral. Ah, qual foi a bola vermelha? Beijou ali a lateral da pista. Quero mina, mina. Mina. Não tem mina aqui. Toma. Mina, mina, achei uma. Ai, errei. Ah, demorei a jogar a mina. Um carro, outra aqui. Ai, passei direto da mina. Beijei. Quero mina. Não tem mina aqui, não. Fica pra trás. Ai, me intercou. Tomei. Só preciso de um carro na minha frente. Tem esse que tá atrás de mim. É mais do que o suficiente. Ah, a mina, eu esqueci a mina ali. Caraca. Vocês também não me lembraram, galera. Vocês esqueceram de me lembrar, né? Não tem mina aqui, não. Ah, joga isso. Usa isso. Vou reiniciar, galera. Vou reiniciar pra não perder tempo. Ah, não! É pra ter trocado de carro! Que bosta, sai apertando o botão. Vê se não derrapa tanto não, carro. Qual foi?
A mira tá aqui, não tá? Toma aí. Acho que é aqui que ela tá. Mais aqui na frente. Olha ela aqui. Toma. Aí, é meu irmão gêmeo. Ah, outra mina ali. Não sabia que tinha ali. Toma. Acertei. Só falta mais uma. Aí, errou. Passei no meio dos dois projéteis. Aí, me acertou. Desgraça. Aí, a mina ali, ele pegou. Não sabia que teria uma mina ali. Não tem mina aqui. Ah, usou o escudo, né, safado? Não tinha visto que você tinha usado o escudo. Toma. A mina aqui. Vai me tecar, safado. Vai tomar. Toma. Não tinha como errar isso, não. Aí, tomei. Vai derrapar carro. Ai, desgraçado. Errou. Beijei. Toma, trouxa. Aqui um nitro. Não, não peguei. Toma um teco. Tô em quinto. Quarto. Terceiro. Segundo. E. Aí não tomou. Qual foi? O bagulho não acertou ele. Que absurdo. Cheguei a ficar em primeiro lugar e eu voltei a ficar em segundo. Para, desgraça, me acertar. Beijou. Não beijou não. Detonou o bagulho ali. Toma aí. Aí ele destruiu o bagulho que eu joguei nele. Para. Vou acabar explodindo. Não quer saber de mina não. Me detonaram. Usa essa bagaça. Também isso. Não sabia de driftar não. Ai, desviei, não desviei. Vai passar não. Toma, beijou. Ai, vou tomar. Passa na frente dele. Fica na frente dele. Não, tomei. Quis ficar na frente do carro pra poder ver se ele tomava no meu lugar. Toma de novo aí. Ai, beijei. Desgraçado. Errei. Cheguei em terceiro lugar. Apesar que eu precisaria completar, não. Fazendo nem questão, que era só cumprir as exigências. Mas foi emocionante. Pura adrenalina. Completei? Completei. Ah, lá. Não entendi que bagaça é essa. Carregou sim um carro com nitro. Vou tentar pegar aqui os nitros que tiver aqui na corrida. Tentar acertar carros usando nitro. Pra ver se é isso. Vou com esse Mustang aqui. Não entendi que exigência é essa. Não faz sentido nenhum. Não faz sentido o que está escrito na exigência. Deve estar digitado errado a tradução. No caso, o texto da tradução deve ter sido digitado e errado. É por isso que não consegui entender. Agora tem que ver onde tem potenciador de velocidade no nitro. Errou. Tomou.
Ah, eu não peguei. Me passou. Ai, me tecou, desgraça. Ai, beijou ali, ó. A quina. Se lascou. Acho que aqui tem um nitro. Tem. Dois. Será que é isso? Ai, desgraçado. É isso, galera. Passei lá. Acertei o carro com o nitro. Usei o nitro. Bati na traseira dele. Era isso. Tem mais nitro, não? Quero mais nitros. Tô passando. Deixa eu passar, desgraça. Essa pista tem pouco nitro. Toma. Ai, vou bater na quina. Tive que desviar. Toma de novo. Ai, ali aqui embaixo. Preferi bater, galera. Ai, não, era embaixo que tinha dois nitros. Eu esqueci. Que bosta. Aqui um nitro. Agora tem que achar um carro aqui, um carro. Ai, bate nele, desgraça. Mas qual foi o carro? Qual foi? Coloquei meio que na reta, não foi? Demorou a sair do lugar. Devolvo. Vou devolver de novo, desgraçado. Para de derrapar, carro. Aqui. Não. Ah, de novo. Começar de novo, galera. Reiniciar, porque eu esqueci de novo que tinha que ir pro lado esquerdo, não? É, pro lado direito. O lado esquerdo que tinha. Tinha, não. Tem dois nitros. Fiquei olhando pra trás pra poder estourar aquela bola vermelha ligada que estava vindo na minha traseira. Aí, quando eu olhei pra frente, já tinha passado. Da quina ali, da pista, que divide a pista. Bem feito. Aqui, o lado esquerdo. Tomou. Quero te acertar com o nitro. Acertei. Só falta mais um. Ai, tomei. Tomou também. Toma aí. Errou. Vai derrapar, carro. Isso não é hora de driftar, não. Errou. Passou. No meu lado direito. Os dois carros estão do outro lado. Ah, não, estão aqui. Ah, tem que esperar um carro vindo atrás, porque esses dois aí não vou conseguir alcançá-lo. Ah, apesar que tem mais uma volta. Mas vem. Vem um carro. Já veio, ó.
Passou do outro lado. Não tinha visto. Errou. Completar agora? Completei. Pode me detonar à vontade. Opa, fiquei em cima do carro. Peguei, não peguei. Ai, vou beijar. Não beijei. Outro escudo. Ah, tinha que colocar o raio aqui na minha frente. Tinha que colocar, ter colocado no outro lado. Nitro. Caiu o raio, não. É isso, acertei. Não acertou, mas acertei, toma. Ai, me passou, desgraçado. Ai, mas não tem problema, galera. O mais importante foi a exigência que eu completei. Olha lá, consegui completar, galera. Finalmente. Desbloqueei mais um evento, um contra um. Agora eu vou enfrentar. Ah, o quê? Ayumi? Ayumi Harumi, eu acho que é isso. Tive que demorar um pouco para ler o segundo nome, por causa da claridade na minha tela. Opa! Dessa vez tem outros dois carros. Ah, galera, eu acho que são dois personagens. Agora que eu vi, dois NPCs, dois rivais, Ayumi e Harumi. Bora pra pista com esse carango, o Skyline. Bora enfrentá-los. Pelo menos acho que são dois. Montam Haruna, uma volta. Objetivo principal, derrote Ayumi e Harumi. E o circuito, na verdade não é um circuito, né? É um sprint, começa num lugar e termina em outro. É por isso que é uma volta só. Na verdade não é uma volta, né? Uma volta seria se fosse um circuito. Mas deu pra entender. Ah, é, são dois, galera. São dois rivais. Tudo indica que são irmãos. Se são gêmeos, eu não sei. Ah, estão voando. Vou passar. Não passei. Também se detona? Sai da minha frente. Falei pra você, sai da minha frente. Ai, me tecou, desgraçado. Toma. Vingança. Ai, tá fumação já. Ai, me tecou, desgraçado. E fez eu beijar a lateral da pista. Maldito. Ah, fiquei pra trás. Fazer o quê? Aqui não tem nenhum nitro, não tem nada. Também do potenciador de ataque. Ah, tem mina. Tá de sacanagem, velho. Pra que que eu vou pegar? Achei que fosse. De longe achei que fosse um potenciador de ataque, mas não era. Quando eu só vi que era mina quando cheguei perto. Descarta essa bagaça. Ah, começar de novo, galera. Não adianta continuar correndo não, que já fiquei pra trás. Me detonaram. Fizeram beijar a lateral da pista. Agora são dois contra um. E não mais um contra um. O evento tinha que estar escrito isso, né? Dois contra um. Nesse evento. Aí, rodou. Bem feito. Ficou pra trás. Aí, errei.
Errei de novo. Tô ruim de mira. Tenho que acertá-lo. Ah, usou o escudo, desgraçado. Quando eu finalmente mirei certo. Ele usou o escudo. Olha lá, errei de novo. Normal. O outro tá bem afastado. Nem chegou nessa curva ainda. Só tem que passar esse carro aqui na minha frente. Acertei. Pelo menos consegui dar um teco nele. Mais um teco. Tem que usar o projeto direto aqui. Ah, me tecou, desgraçado, já me alcançou, cara. Que vagabundo, velho. Como assim? O cara tava longeão. Tá de sacanagem, maluco. Vai me engarfar na casa do caramba. Ah, sumiram. Tem que jogar de, iniciar de novo. Fazer o quê? Pô, que bagulho escrotão, velho. Não tem nem nitro aqui. Se o cara tivesse pego o nitro, né, o potenciador de velocidade, e ter me ultrapassado com ele, tudo bem. Eu não bati nem nada. Como que o cara vai fazer isso? Já que os três carros são dos mesmos níveis. Apesar que eles correm mais do que o meu, ó. Os carros deles correm mais do que o meu. Como sempre. Toma. Aqui vai ser osso. Vai ser osso pra poder ganhar. Ah, já me passou. Como assim, cara? Ah, qual foi? Toma. Errou. Quer dizer, acertou, mas não surtiu efeito. Usei o escudo. Sou trouxa. Toma. É aqui eu tenho que ganhar na raça. Toma. Toma de novo. E de novo. Ah, ele pegou na minha frente, desgraçado. Uma coisa que ele fez com o meu carro. O outro, né? Fez com o meu carango. Toma. Ai. Tomou. Os dois estão na merda. Tem que insistir aqui, galera, pra poder ver se eu consigo destruí-los. Sai da curva. Descarta essa bagaça. Toma, a menos um. Já destruiu um. Cadê o outro? Sumiu. Caraca, ele tá lá na frente, cara. Olhei no mapa agora. Ele está muito longe de mim. O que que ele tomou? Ai, que isso? Que foi aquilo? Tentei atirar. Ai, tá aqui, ó. Usou o escudo, desgraçado. Me tecou. Acertei. Tá perto, tô perto de destruí-lo. Para de me tecar, safado. Toma. Ou eu ou você. Tem que pegar essa bagaça. Não, não. Ai, quase. Ai, não deu. Na reta, vai. Ah, na reta, carro. Qual foi, carro? O carro não ficou alinhado. Ah, perdi. Tá de brincadeira. Só precisa acertar um teco nele. Ah, não foi de novo. Errei, normal. Ah, não dá pra acertar, ele tá muito longe. Ah, vou perder. Ah, ele tecando pra trás. Ah, não tem. Só tem curva essa bagaça. Ah, ele se regenerou. Ah, qual foi, mano? Começa de novo. Sem chance.
Eu vi na tela, no lado esquerdo da tela, que ele se regenerou. Ele regenerou o carro ao ter pego a ferramenta amarela. Esse aqui é o primeiro desafio, né? Evento. Um contra um mais difícil que eu tô pegando até agora. Imagina os outros últimos, né? Que ainda vou jogá-los. Serão mais difíceis ainda. Tomem! Acertei os dois. O escudo. Não peguei o escudo. Tá de brincadeira. Toma. Tomei também. Toma. Ai, errei agora. Deixa eu passar, desgraça. Safado. Fica quietinho, fica. Isso, paradinho. Agora talvez tomar. Ai, tava no alto. Ai, não peguei. Não peguei os projéteis. Acertei. Freio. Tive que frear. Ai, desgraçado. Quando eu tecar nele, ele me tecou e fez meu carro sair do lugar. Ficar desalinhado. Meu carro já tá ruimzão. Toma! Menos um. Toma também. Ai, tomei. Meu carro tá mais estragado do que o carro dele. O dele tem três traços no lado esquerdo da tela. O meu só tem dois. Que essa bagaça não. Descarta isso. Agora que eu vi. Cadê ele, cara? Qual foi? Tava aqui na minha frente. Olha lá, ele lá embaixo. Ah, errei tudo. Ah, usou escudo, desgraçado. Fui destruído, galera. Entrei no raio de ação dele, na traseira dele, e me detonou. Primeira vez, galera, que eu fui destruído, esculachado por um rival. Fazer o que, né? Mas é bom ser difícil, porque valoriza mais o game. Jogos fáceis enjoam. Toma! Teco pra você. Outro teco. Aí errei você. Freia. Aí não conseguiu. Não consegui pegar por causa que o bagulho não respawnou. Mesmo eu ter freado. Toma. Os caras dificilmente erram um teco em mim. Olha lá. Já, meu carro já tá na merda. Dá não, galera. Dá não. Vou insistir não. O carro só tem dois traços só. Se eu insistir, vocês. Se eu insistisse, seria explodido. Já que as barras de vitalidade dos carros deles estavam bem verdes, quase cheias. Mas cada um só tinha perdido um traço. Traço ou quadrado, tanto faz. É o quadrado. Toma. Toma. E toma. Aí errei. Errei de novo. Acertei. Toma. Toma. Só vou magoando eles. Isso.
Tomou! Esculachei, trouxa! Acertei! Ai, caramba! Não dá pra bater dessa forma, não! Aí usou o escudo? Não. Tive a impressão que tivesse usado. Para de me tecar, desgraça! Toma! Acertei na curva! O outro já tá vindo na minha cola. Brincadeira não, velho. Aí. Errou. O desgraçado vindo aqui na minha cola, me acertando. Ah, vou fazer o quê? Meu carro não sai, não se afasta do carro dele. Tem que detonar esses carros. Ai, maluco. Na reta, vai. Deixa o carro na reta. Ah, qual foi, maluco? Não, caraca. Eu coloquei o escudo sem querer. Esqueci de trocar essa bagaça. O outro aqui atrás me atrapalhando. Não dá não, galera. Tem que começar de novo. Ficar no meio deles é pior ainda. Se eu chegar perto do que está na minha frente, vai me tecar para trás. Se eu ficar na frente do de trás, ele vai me tecar. De frente para trás. De frente para trás. De trás para frente, melhor dizendo. Eu seria alvo fácil do de trás. Tenho que elaborar uma forma de destruí-los. Ou seja, acertando eles. Ah, um já ficou pra trás. Mas não adianta. Ah, voltei a ficar no meio dos dois. Chega pra lá, desgraça. Maldito, toma. Ele pegou o bagulho na minha frente. Ah, maldito. Ah, meu carro já tá com dois quadrados só. Vai. Vou vencer vocês, suas pragas. Vou vencer vocês da outra vez que eu joguei. Agora não será diferente. Mesmo sendo demorado. Ah, usou o escudo, desgraçado. Passa esse efeito do escudo logo dele. Toma. Ai, desgraçado. Toma. Tomei. Mas regenerei. Toma. Toma de novo. Aí, tomei. Toma mais um teco. Vai ficar esperto. Ah, aqui, munição. Deixei de pegar. Aí, beijou, bem feito. Tem que detonar. Toma. Ele tá no osso. Sei que o outro sumiu. O outro tá muito longe.
Deixa eu chegar perto de tu só. Ah, usou o escudo, maldito! Ai, não tequei. Ah, regenerou. Sem chance. O primeiro lugar. Regenerou o carro. Eu vi no lado esquerdo da tela. Os quadrados deles ficaram todos verdinhos. Pega isso. Toma outro. Errou. Ai, tem aqui também. Ai, fez eu beijar. Desgraçado. Descarta isso. Eles não atiram um no outro não. Só em mim. Toma. Tenho que regenerar o carro. Toma. Tomei. Toma. Consegui. Peguei a ferramenta. Toma. Menos um. Agora tem que ir atrás do outro. Quase acertei na curva. Quero isso não. Errou. Acertei. Acertei! Usei sem querer o escudo. Ai, usou o escudo, desgraça. Toma. Vou te detonar, safado. Tá no osso. Pode bater, Game Shielder. Aí usou o escudo de novo. Ele tá apelando. Porque sabe que vai ser destruído. Ah, deixei pegar munição. Na reta, vai. Vai. Tem que insistir. Ele tá desesperado. Ah, ele sumiu, cara. Qual foi? Cadê ele? Vai lá, fazendo a curva. Só dá pra ver o vulto dele. Tá de sacanagem, velho. Pô, tô perto de destruí-lo. Ele some. Ó, usou o escudo. Maldito. Apelão. Deixa eu chegar perto de tudo pra tu ver. Ai, me detonou. Venci, galera. Venci, galera. Sabia que mais cedo mais tarde ia vencer. Vocês não são invencíveis, não. Ufa, galera. Suei, mas venci. Opa, ganhei os carros deles. Que beleza. Congratulations, you beat the twins. And this time, it's two for one. You get two new cars and mods in your garage. Tinha que ter ganho também dois mods por ter sido dois carros e não um só. Olha lá, evento um contra um. Era pra ter sido
Já pra tá escrito 2 contra 1. Mas venci. Só faltam esses dois eventos. Grupos de eventos, na verdade. Melhor dizendo. Para desbloquear isso aqui, use o escudo contra 3. Contra 3 minas. Isso aí não é difícil, não. Acerte um feixe completo de projétil em 8 carros. Ou seja, tem que acertar 3 projéteis quando eu pegar, né, no mesmo carro. Pelo menos é o que eu imagino. Vença uma corrida sem ser destruído e sem usar derrapagem. Deu uma travada na voz aqui, galera. Porque se, como eu bebi água durante a cena que rolou, eu acabei solucionando sem querer. Se vocês perceberam, por favor, desconsiderem. É sem usar separadores. A claridade aqui não deixou eu ver. Não deixou eu ler direito. E ganhe o evento 6. No caso com o carro do Irami. Arumi. Já vou de volta pra cá. Selecionar o carro dele. Aqui. Isso aqui é a do Ayumi. Tem que ganhar com o carro do Arumi. Bora pra pista com esse carro. San Fran Salsalito. 2 voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Vamos ver se esse carro, que é um dos irmãos, pelo menos imagino que sejam irmãos, seja bom. Se é bom ou não. Corre bastante. Ai, quase beijei ali a quina. Deixa eu pegar. Não deixou eu pegar. Ai, tomaram. Vou usar aqui o escudo. Tem muitos carros aqui perto de mim. Quero tomar pelo menos teco agora não. Isso, beija meu escudo aí. Beijou. Quero pegar projétil. Aqui. Não peguei. Estão querendo me tecar. Aqui, projétil. Freia. Ah, eu freiei. Mesmo assim, não deu pra poder pegar. Pegaram na minha frente. Ai, o carro aqui de ladinho. Os caras estão se matando. Projétil. Não peguei projétil. Descarta. Isso. Para de fazer meu carro virar, desgraçados. Caraca, fez meu carro virar, fui lá nadar. Você vai tomar os 3 tecos? 1. Freia. 2. Freia. 3. Isso, galera, é isso mesmo. Tem que acertar 3 projetos do mesmo carro. 1. 2. Mais um, mais um. Não, deixa eu tecá-lo, desgraça. 3, tequei, mais um. Aí, fui detonado, foi destruído. Foi esculachado. Freia, 1. Amarelinho, quer o amarelinho. Sai da frente, desgraça, quer acertar o amarelo lá. Já dei um teco nele. É um Mustang. 2. 3. Consegui. Falta mais. Ai. Tomei. Não quero isso não. Ah, pode ser. Atrapalhado. Ah, eu tequei pra trás com esse bagulho, velho. Com o projétil não destruiu a bola vermelha. Descarta isso. Só tinha um teco. Você, vem cá, fica na minha frente. Fica quietinho, cara, pode ficar doidão.
Errei. Ah, descarta. Já errei pro meu teco. Finish. Não tem problema. Bora de novo com o mesmo carro. Apesar que eu tenho que vencer esse evento, né? Com esse carro. Mas estou focando mais, galera, em acertar os projéteis no mesmo carro. Aí quando eu completar aqui, terminar aqui, aí já completarei duas exigências. Aí, decolou. Aí, me detonaram. Detonei também um. Você. Um. Freia. Dois. Sai da frente, desgraça. Quero acertá-lo. Três. Acertei. Não quero passar em checkpoint nenhum. Descarta o potencial do adversário. Por enquanto não quero chegar em primeiro lugar. Decolou. Um teco, você. Dois tecos. Ai, me detonaram. Não explode ele, não. Fica paradinho. Deixa eu te acertar. Me tecaram, desgraçados. Sai da frente, maldito. Agora tem que achar o carro que tava tecando ele. É você? É, toma. Ele não era ele, não. Ah, só se tiver um tempo poder dar os tecos. Um teco. Dois tecos. Vira pra lá, carro. Mais um teco. Errei. Essa porra ali aqui no meu lado esquerdo me atrapalhou. Esse Viper. Porra, tá de sacanagem. Não, o carro que tá fumação, vou acertar não. Senão vai explodir. Não, descarta isso. Aí, foi explodido. Destruído. Aí, você mesmo que tava fumação, já tinha acertado três vezes você. Dois. Sai da frente. Três, consegui. Mesmo ele com carro de ladinho. Não quero passar por isso, não. Aqui. Projétil. Os projéteis. Deixei de pegá-los. Não deu poder pegá-los. Opa, aqui tem. Você que vai tomar? Quem quer tomar? Os três tecos? Pode ser um carro que tá fumação, não. Você que tá doidão aí. Fica quietinho. Me atrapalha não, desgraça. Ah, usou o escudo. Fica doidão não, carro. Toma, um teco. Aí errei. Descarta. Que bosta. Ah, não tem mais nada, não. De novo. Tem que assistir. Isso. Fica de lado mesmo. Sai. Aí, fiz ele capotar. Aí, me detonaram. Foi tu que me detonou? Aí tá fumação, não posso ter calo não. Você. Um. Dois. Mais um. Sai da frente, desgraçado. Tequei o carro errado, se metendo na frente, maldito.
Você. Calma, mas tá difícil. Os caras estão se matando. Sai da frente, desgraça. Fiz o carro dele de virar. Quer me passar? Vai lá. Então você que vai tomar os três tacos. Fica quietinho, cara. Toma, primeiro. Segundo. Mais um. Aí ele disparou, como assim? Aí errei. Começar de novo, vamos. Não, não quero isso não. Não quero isso, nesse carta. Vamos de novo. Três tecos. Errei, descarta. Que bosta, o carro fica balançando na minha frente. Dessa vez não é meu carro que fica balançando, é um deles. Ali, a ferramenta para poder regenerar o carro. Não consegui. Consegui pegar a ferramenta. Toma. Explodi. Detonei o carro dele. Você, vermelhinho. Aí errei. Ele saiu da minha frente, do meu raio de ação. Ah, não. Eu esqueci daquele bagulho ali. Dos projéteis que estavam paradinhos ali. Ô Viper, doidão. Quero isso não. Tu vai tomar, Viper? Isso, tá doidão, ó. Para de ficar doidão. Vou te acertar, não. Tá doidão? Não consegue ficar parado? Você. Errei, descarta. Descarta. Toma, devolvo. Ah, de novo. Brincadeira não, maluco. Os caras aqui, os carros aqui se matam. Olha lá, o Viper ficou doidão. Você. Ah, sai, caraca. Descarta esse lixo. Não quero essa mina, não. Você. Quem vai tomar? Você, vermelhinho. Um, dois, três. Pronto, completei. Agora eu vou começar de novo. Pra chegar em primeiro lugar. Finalmente completei essa exigência. Agora carro, vamos pro tudo ou nada. É, mudou o vibe. Ah não, tá aqui ó, verdinho, doidão, descontrolado. Agora vamos jogar pra vencer. Sai da frente. Aí decolou. Olhei lá pro espelho retrovisor interno. O carro decolou. Não quero passar pro checkpoint, não. Ai, carro, vira. Me dá no pé. Ai, já me distanciei deles. Acertei um carro. Atirei pra trás. Não sabe de objetivo não. Vem, vem. Ai, caraca, não deixou. Tomei vários tiros. Vários. Ah, caramba. Fui atingido pelos raios que eu não tinha visto. Que eu olhei pra trás. Regenerar o carro. E aí, esses raios aqui, ó, me atingiram. Que eu não olhei pra frente, tava olhando pra trás. E aí, impediu que eu usasse essa bagaça aqui. Parem de cagar esses raios, desgraçados. Olha lá, se lascou lá.
Tomem! Aí errei. Acertei ninguém. Que absurdo. Me erra, desgraça. É tua. Toma. Aí, não acertei. Toma. Vou acertar alguém? Não sei se acertei. Quero isso não. Ai, esqueci de usar o freio de mão com antecedência. Olha lá. Por aqui o caminho mais curto. Ainda bem que jogaram o raio. E o raio foi pro outro lado. Aqui, Nito. Não peguei. Ai, desgraça. Ah, qual foi? Vou perder. Só porque ia pegar o Nitro e me lasquei. Ainda estou em primeiro lugar, mesmo ter me lascado. Vira, carro! Vira, desgrama! Pode jogar isso aqui à vontade. Venci! Superado! Foi difícil, mas venci! Completei duas exigências, que beleza. Agora usar o escudo contra três minas e vença uma corrida sem ser destruído e sem usar separadores. Não sei o que é separadores. É, vou jogar esse primeiro evento aqui. Ou esse aqui. É, vou jogar essa corrida aqui. Toque o chutoco. Tem algum carro de rival que eu posso usar? Tem. Dos dois irmãos aqui. Pelo menos imagino que sejam irmãos. Vou jogar agora com o carro. Ayumi. Não sei se é homem ou se é mulher. Vou lá pra pista com esse carro. Toque o chutoco. Três voltas. Objetivo principal. Depois, corrida dos fãs. E o circuito. Beber mais uma água aqui. Aguinha aqui. Ah. Refresquei a garganta. Que a corrida anterior foi pauleira. Bora representar carro. Aqui, meu rival. Toma. Tomem. Não, acho que foi só toma. Acho que eu acertei só o meu rival, que o outro usou o escudo. Ai, desgraçado. Tinha que meter carro. Por que tu não tecou alguém pra frente, desgraça? Outro teco! Me esculacharam! Quero isso não, descarta! Meu carro já tá na bosta! Estava! Voltou a ficar novinho em folha! Oh, que bela derrapagem! Bela driftada! Ah, tem que usar! O escudo, igual que lembrei, galera, contra esse potenciador aqui de ataque. Descarto. Usei. Vai, beija aqui, vem. Freia, freia, freio. Beijou. Ué? Não era isso? Deu usar o escudo. Não entendi. Não é pra ter usado o escudo? Agora me deixou na dúvida. Não apareceu nenhuma mensagem do lado esquerdo, lado inferior esquerdo da tela, que eu consegui. Vou sair do jogo, galera, pra confirmar, porque eu não tenho certeza se é isso mesmo. Ah, use o escudo contra... Ah, minas! Eu troquei, galera. É com contra minas, não contra esse potenciador de ataque. É, bora voltar pra pista com esse mesmo carro. Tem que pegar os escudos, não usá-los
E quando tiver alguma mina parada na minha frente, que é a bola vermelha que, que deixam na pista, aí eu tenho que usar o escudo e passar por elas. Passar por elas com o escudo. Com o efeito do escudo. Tem algum escudo aqui? Tem. Ah, tinha outro lado esquerdo lá. Caiu isso não. Aqui é a mina. Ah, qual foi o carro? Ele tava fazendo curva bem aberta. Não consegui. Outro escudo. Tem algum escudo aqui? Tem. Não, não tem. Tinha um escudo que eu deixei pra trás. Tava bem ali no início. Tinha aparecido do meu lado direito. Quero isso aqui não. Quero o escudo. Onde tem escudo? Não tem escudo. Ah, a bola vermelha bem ali, ó. Acho que tem uma bola vermelha bem ali. A mina. Deixaram, acho que é uma mina lá no outro lado da outra pista. Pelo menos foi que eu tinha a impressão. Que tenham deixado. Tô em último. Que absurdo. Descarta isso, descarta também. Mina, aqui é a mina. Ah, ele beijou a mina que eu ia usar o escudo e passar por ela, desgraçado. Tem que ficar caçando mina no chão, aqui na frente. Esperar um deles deixarem mina pelo caminho. Já tem dois escudos. Não vai me acertar isso não. Tentou duas vezes, sem sucesso. Deixa a mina aí, já que tu pegou a mina. Deixa a mina aí, desgraça. Não quero isso não. Deixa a mina aí, desgraça. Tô diminuindo a velocidade pra não ficar muito perto dele, não quero isso. Porque se ele deixar a mina na pista, dá tempo de eu usar o escudo. Olha lá! Ah não! Passei do lado! Que bosta! Desgraçado, demorou. Ah, tinha uma mina ali atrás do potenciador, eu não vi. Ah, começar de novo. Tá de sacanagem, velho. Volto a dizer a mesma coisa. Quando tem que dar errado, vai dar errado. Não adianta. Quando tem que dar ruim, vai dar ruim. Tinha uma mina atrás do potenciador. Parada, atrás de um potenciador de eu acho que é projéteis. Como que eu ia saber que tinha a mina ali atrás, escondida? Estava camuflada. Tem que ver qual carro que vai deixar a mina aqui. Nenhum deles pegaram a mina. Diminuiu aqui a velocidade para ver se algum deixa mina. Ah, não deixaram. Deixam a mina, desgraças. Descarta isso. A mina aqui. Consegui. Finalmente. Destruí uma mina com um escudo. Preciso de outro escudo. Descarta isso. Escudo aqui. Peguei o escudo. Outra mina, cadê? Preciso mais uma mina. De mais uma mina. Aqui. Completei, galera. Vamos ver se eu posso sair do jogo ou se eu tenho que completar a partida. Se eu tenho que completar, né, a corrida. Completei, galera. Não precisei. Vença uma corrida sem ser destruído e sem usar separadores. Deve ser os potenciadores, sei lá. Vou tentar jogar uma corrida aqui sem usar nada, pra ver se é isso. Opa. CCXR. Oh, que máquina, galera. Skyline, GTR Nismo, Z-Tune, Z-Tune, né? Vou jogar, galera, primeiro com essa máquina.
Dessa marca, bem conhecida, que eu não sei pronunciar o nome dessa marca. Koenigsegg. Dobrei a língua, galera. Se estiver errado, desconsidere. Bota pra pista com essa máquina. New York Dumbo. Duas voltas. Objetivo principal. Depois, corrida dos fãs e o circuito. Meu irmão gêmeo aqui na minha frente. Irmão gêmeo do meu carro. Aí tem outro carro aqui. Aqui o carro, velho. Acho que é isso. Tentar vencer a corrida sem usar nada. Dessa forma fica difícil, né? Fizeram eu bater? Não, nesse carro tem isso. Quero usar nada, não. Ah, começar de novo. Já estou em último. Mesmo carro. Já estou em último. Ainda me detonaram? Não vou usar nada, então vai ficar difícil de eu ganhar. Ficando em penúltimo. Estava em penúltimo. MT é caro e ia ficar em último. Tudo que eu pegava eu ia descartando. Para não correr o risco de usar. Já estou em sexto, quinto, quarto, terceiro. Ai, me tecaram. Esse carro corre muito. Ai, me detonaram. Desgraças. Sorte de vocês que não posso usar nada. Ai, me detonaram meu carro. Vou explodir, galera. Não, o carro explodiu não. Começar de novo. Vai ser osso, galera. Vencer sem usar nada. Sem usar nenhum potenciador. Ai, foi arremessado pro lado direito. Ai, me tecou, safado. Tenho que evitar ficar perto deles. Ah, estão me tecando. Usar duas vezes o raio. A descarga elétrica do raio. Opa, tô em primeiro lugar. Posso me empolgar não. Vai, carro. Dá no pé. Se afasta deles. Corra, carro. Eu acredito em você. Não usa isso não. Ai, desgraça. Ai, sumi deles. Caramba, esse carro corre muito, galera. Ai. Ah, não. Qual foi? Para de cagar essa porcaria de raio, desgraçados. Caraca, que malditos. Descarta essas bagaças. Descarta. Ah, de novo a porcaria dos raios, cara. Os caras não param de cagar essa bosta. Ah, tem que me virar no estreito pra poder passar. Aí, se lascou. Voou. Já estou fumaçando. Se meter a cara, eu vou explodir. Última volta. Vou insistir, se me explodir, me explodiu. Fazer o quê? Será muito esculacho. Se eu vencer dessa forma, do jeito que o carro tá todo estragado. Tá no vermelho. Se eu tomar um taco, eu explodo. Se jogarem esse potenciador, acabei de passar por ele, do lado direito, né? Tá no meu lado direito, que é o potenciador de ataque. Se me acertarem essa bola vermelha teleguiada, já era.
Não tem como me defender, não tô usando nada. Aí meu carro vai explodir. Agora se usarem o raio de novo, vai me lascar. Caraca, galera, olhando no minimapa dá pra ver a distância que eu tô bem deles. Tô bem longe deles. Não, não quero isso não. Agora que o segundo colocado tá fazendo a curva. Acho que é a última curva. É a última curva. Vai, carrinho. Chega em primeiro lugar. Todo ruim, todo estragado, mas vence, venci. Venci com moral, galera. Mesmo todo destruído. Venci na moral porque eu não usei nada. Será que eu consegui completar a exigência? Consegui, galera. Era isso mesmo. Desbloqueei mais um evento, um contra um. Agora é o Viper. Que máquina linda, me amarro nesse carro. É Carver, nome do cara? Acho que é isso. Acho que a pronúncia é essa. Aqui é o carro dele. Bora enfrentá-lo com esse belíssimo carro que tanto me amarro. Viper GTS R, eu acho que é isso. Toque o chutoco duas voltas. Objetivo principal: derrote Carver e o circuito. Beber mais um H2O. Agora sim, voltamos a ser um contra um. E esse também parou. Começou na minha frente. Disparou, também disparou. Quero isso aqui. Ai, bate não, guichudo. Pega isso. Ai, me lascou. Toma. Ai, quase acertei quando ele estava fazendo a curva. Ele sumiu. Que absurdo. Ai, curva fechadona. Ai, me tecou quando estava fazendo curva, de graça. Ai, potenciador aqui de velocidade. Quero isso não. Tô nem perto dele poder usar isso. Ele tá aqui na frente da curva aqui. Cheguei. Deixou chegar, já era. Usou? Também uso. Deixou chegar, já era. Tomei, mas regenerei. De teco também. Ai, pega. Toma, tchau. Ai, me tomou. Me tomou, me acertou. Eu tomei. Ai, aí na fala, galera. Desgraçado. Toma. Ai, não tomou nada. Qual fui? Que absurdo. Ai, usei também, mas só ele que me acertou. Que bagaça. Vencer? Venci, galera, na última volta e na última curva. E na reta consegui vencê-lo, que beleza. Um carro também todo estragado. Congratulations, Carver took the risks, but you took the reward. His wheels and mod are now yours. Opa, ganhei mais um carro de rival, de outro rival, né? Que beleza. Agora, galera, o último grupo de eventos e o último
evento um contra um, poder desbloqueá-lo, fica acima de 120 milhas por hora, durante todo, não, toda uma volta. Isso aí vai ser difícil. Tem que ser uma pista, né, uma corrida que tenha nitro. Acerte 15 disparos de projéteis para trás, isso aí não é tão difícil, e atinja 20 carros com minas. Isso aí também não é difícil, não. Só o primeiro que vai ser mais difícil. Vou jogar esse primeiro evento aqui, corrida de Los Angeles. E já vou usar, galera, ver se eu uso aqui o primeiro potenciador. Opa, primeiro mod. Deixa eu ver qual carro que eu vou jogar. Opa, esse Viper aqui, GTS-R. Tinha falado o nome certo. Achei que estava, não tinha falado. Só máquinas, galera. Carver, Viper. Ah, o Viper do Carver. Vou jogar com essa belezinha aqui, galera. Do nome do fabricante que eu não consegui pronunciar. Cadê ele? Aqui. É, bora pra pista com esse carango, sem usar mod. Só tem máquinas envenenadas. Tem projétil aqui? Tem. Tem que acertar pra trás. Tem que acertar atirando pra trás. Opa, deixei de pegar outro. Ah, não, quero mina, não. Não quero mina, sai. Errei. Errei de novo. Acertei. Mas qual foi? Qual foi, né? Pra acertar projetos pra trás? Como é que eu acertei um e... Entendi nada. Entendi nada. O carro deu cambalhota e deu essa... apagada na tela por causa que eu tava debaixo de um... espécie de um túnel, né? Qual foi? Acertei. Ah, até que enfim. Agora... apareceu o lado inferior esquerdo da tela que contabilizou o teco que eu dei agora pra trás. Antes tinha dado um teco no cara e num carro anterior e não tinha contabilizado. Qual foi? Ai, desgraçado! Ah, peguei! Pensei que não ia conseguir pegar os projéteis. Aí tô em último. Tem que passar alguém. Ai, não tava em último não. Achei que era o último. Não, cara. É isso aqui. Usei o bagulho errado. Ai, bati na pilastra. Ai, que beleza. Fizeram voltar pra corrida. Não quero isso. Acertei. Ah lá, de novo. Qual foi? Que restrição. Tem alguma restrição essa bagaça? Acertei mais um adversário pra trás com projétil e não contou. Me detonaram. Que absurdo. Tô cheio de munição, cheio de projéteis. Ai, não é pra ter batido não. Demorei a frear. Nenhum carro na minha traseira. Qual foi? Cadê os carros? Tem vários carros aqui na minha frente, tô olhando no minimapa.
Aí, errei. Ele tava atrás de mim, não. Para de me ter cara, desgraçados. Aí, errei. Acertei. Até que fim, contou mais um. Quero isso, não. Para de me ter cara, desgraças. Tô errando geral. Ah, acertei isso. Ah, eu joguei, dei teco pra trás de projétil. Como é que não destruiu essa bagaça? Tomei o teco. Parou meu carro. Fazer o quê? Tem que jogar batendo. Jogar na moral não dá. Ai, tentei ficar parado aqui, tecando pra trás pra ver se acertaria mais algum carro, mas não deu. Vamos de novo. Koenig segue. Caraca, não sei se a pronúncia tá correta, galera, mas consegui pronunciar dessa vez o nome da marca desse carro. Ai, ai. Diminui a velocidade, isso. Não, cara, mina não, velho. Fui olhar pra tela pra poder descartar essas bagaças de minas. Aí deixei, bati no canto ali e deixei pegar os projéteis. Quero saber de completar o objetivo dos fãs. Quero saber de objetivo dos fãs. Quero saber de conquistar aqui a exigência. Deixa eu te passar aí, vai. É o Carver. Deixa eu te passar de TK, valeu? Aí não. Aí não, TK não. Tem nenhum carro na minha traseira. Eles foram pro outro caminho. Ai, tem outro aqui. Apareceu do nada atrás de mim. Me teca não, desgraças. Quero tecar vocês. Ai, beijei. Beijei aqui, né? Tá difícil acertar um carro, cara. Olha lá. Errei de novo. Os caras vão me acertar, ó. Eles me acertam, mas eu erro eles. Acertei. Ah, não contabilizou, cara. Qual foi, maluco? Que bagulho escroto, cara. Será que eu tenho que tocar a cada dois tecos que contabiliza? Só pode ser. Descarta isso. Deve contabilizar somente a partir de dois tecos. Pode descer aí? Lá direito? Foi. Então tem que ir pro mesmo caminho que você foi. Errei? Ah, cara, não foi isso não, velho. Qual foi? Brincadeira não, cara. Ah, eu peguei essa bagaça, mano. Que lixo. Não é pra pegar esse lixo, não. Não quero pegar nada, não. Quero pegar só projéteis. Errei. Ah, acertei. Não contabilizou. Ah, tá de brincadeira com a minha cara, jogo. Qual foi?
Vou cruzar a linha de chegada e nada de cumprir essa bagaça. Nada de acertar um carro. Não quero esses lixos não, cara. Para de me dar essas bagaças. Quero pegar só projéteis, isso. Aparece um carro. Agora que apareceu. Quero te tecar. Não quero isso não. Não quero isso, para de trocar o bagulho. Ah, fez eu trocar o bagulho aqui e perder a direção do carro. Para de me dar esses bagulhos, cara. Qual foi? Pô, não consegui acertar um carro, maluco. Na moral. Isso, vira essa bagaça. Freia, freia. Ah, acertei um carro agora, cara. Não contabilizou, velho. Será que eu já completei essa bagaça e eu não vi? Deixa eu avançar, cara. Pô, não é possível, maluco. Ah, já tinha completado. Por isso que eu não tava contabilizando mais. Não reparei que tinha completado. Agora tem que acertar 20 carros com minas. E ficar acima dessa velocidade, que é mais difícil. Pelo menos uma volta, então. Eu tenho que jogar um evento que seja a pista, melhor dizendo, seja menor. Não sei se é essa aqui. Mas primeiro eu vou jogar acertando com as minas. Apesar que eu não sei nem qual pista que tem. Minas. Vou agora com o Viper GTSR. Bora na pista com ele. Na exigência diz que eu tenho que acertar carros com as minas, mas não se diz se eu tenho que acertá-los jogando as minas para frente ou se eu tenho que deixá-las nas pistas. O negócio agora é achar as minas, onde tem minas. Não posso correr muito não, senão não vou achar as minas. Não quero isso não, ali uma mina ali. Ai, já perdi uma. Outra mina, opa. Ai, tinha uma mina na minha frente esperando. Uma pegadinha. Fui trollado. Que absurdo. Agora como que eu vou acertar os carros? Se sumiu. Ah, você é minha primeira vítima. Ah, ele acertou a minha mina. Eu joguei pra mina pra frente e ele a destruiu. Que absurdo. A fazer de novo? Quero isso não. Chega aqui, meu filho. Quero te dar um teco. De mina. Outra mina aqui. Qual foi, cara? De novo? Ele tá tecando. Ah, qual foi? Eu beijo a mina dele, mas ele não toma meu taco de mina. Aqui é a mina aqui. Outra mina, deixa ele pegar. Ah, carro, faz isso não, qual foi? Ah, usou o escudo. Safado. A mina. Vai, me passa. Qual foi, cara? Tô jogando pra frente, a mina. Ah, até que enfim. Ih, não totalizou não, não computadorizou. Qual foi o jogo? Será que eu tenho que deixar a mina na frente deles? Deixar no chão? Não. Deixou a mina e meu escudo me fez eu me defender. Ah, qual foi, cara? Me tecaram. Foi lá pra trás. E tomei o teco. Não quero essa bagaça, essas bagaças não.
Ah, de novo, a mesma mina. Ah, atrás do potenciador da mina. Tá brabo, galera, mas vou conseguir. Aqui, ele tá pra cá. Ah lá, tomou. Ah, isso mesmo, tem que fazê-los beijarem a mina. Tem que deixar a mina na frente deles. Você também. Ah, não ficou na frente da mina. A mina não ficou na frente dele. Agora já sei, galera, que é isso. Então eu vou reiniciar o evento com o mesmo carro. Não quero isso não. Ai, deixou a mina na minha frente. Safado. Não quero isso aqui. Ah, não consegui pegar o nitro. E aí, vai. Vai beijar? Beijou. Ah, não. Não contabilizou. Qual foi, jogo? Não quero isso não. Mina, mina. Tem mina não. Me erra, desgraça. Beijei. Ai, passou do lado dele. Do lado do carro dele. Cadê ele? Vem, desgraça. Tá aqui pertinho de mim. Vem, chega perto de mim. Não beijou. Não quero essa bagunça, não. Ah, tá difícil de fazer o último ali beijar a mina. A mina aqui. Ah, deixei pegar outra. Beijei, vai. Beijou. Vai, beija, beija a mina aí. Beijou. Ah, qual foi? O jogo não computadorizou. Será que eu já completei essa bagaça? Não tô sabendo. Ai, tentei colocar a mina na frente dele. Mas não consegui. Se mais um carro beijar a minha mina. A mina que eu deixar no chão. E não computadorizar, eu vou sair. Ah, beijou. Acho que beijou. Deixa eu ver se completei, não tô sabendo. Eu cheguei no nível máximo de fãs. Faltam 6. Completei não. Vou com outro carro. Vou com esse caralho pra poder diferenciar.
Beijou. Ah, qual foi? No computador. No computador, cara. Não apareceu a informação embaixo que o cara. Ah, qual foi? Tá de sacanagem, maluco. Deixa eu pegar a mina, desgraça. Beija a mina aí. Ah, beijou a mina, cara. E não computalizou de novo, não. Pô, tá de brincadeira, cara. Eu vou ficar aqui até amanhã? Pô, tá de sacanagem. Mina, isso. Vai, beija a mina aí. Não beijou. Beijou ela. Ah, não computalizou de novo, cara. Qual foi, jogo? Passa a informação aí que computalizou mais uma mina acertado no adversário. Ah, beijei a mina. Me detonaram. Ah, aqui a mina, onde deixaram a mina? Ah, qual foi, desgraçado? Me tecaram quando ia pegar a mina ali. Vai beijar? Ah, beijou. Ah, galera, agora entendi. Não fica mostrando de um em um, não. Chega um determinado, uma determinada quantidade aí, vai e mostra. Beija aí, beijou. Não sei se eu completei, não. Apareceu uma informação ali no canto inferior esquerdo da tela. Aí eu vou sair aqui pra ver se completei ou não. Se eu não completei, falta um só. É. Faltam dois. 18/20. É, esse carro me deu mais sorte. Achando agora tá com esse carro vermelho. Agora que eu reparei. Não, não. Abri muita curva. A mina ali. Deu um teco de mina. Opa, completei, galera. Eu saí. Finalmente. Olha lá, completei essa exigência. Agora fica acima de 120 milhas por hora. Por hora durante toda uma volta. Vou ver se eu escolho uma pista aqui. Que não seja difícil. Será que é essa Hackney? Ou essa aqui? Essa aqui não. Vou tentar nessa aqui. Não, vou tentar nessa não. Apesar, galera, que essa pista aqui é bem larga, talvez eu consiga ficar acima de 120 milhas por hora nessa pista. Ah, galera, esqueci agora. Só agora, galera, que eu lembrei. Ao ter apertado aqui o botão X do controle do Xbox, que é por onde eu jogo,
que dá pra mudar as cores dos carros. Apesar que eu não faço nem questão de jogar com outra cor, mas tudo bem. O Viper também? Também. Aí, ficou bonitão com essa cor. Não? Aquela cor lá, essa. Vou usar aqui um mod. Blindagem. Pulso de nitro. Disparo disperso. Tem vários projéteis extra. Projéteis, né? Que são vários. Super descarga. Não usei nenhum mod, galera. Raio quádruplo. Nitro de fã. Ah, galera, isso aqui é justamente nitro que eu preciso. Ficar acima de 120 milhas por hora. Por hora, ganhe um potenciador de nitro para cada 500 fãs obtidos. Instalei? Acho que eu instalei. Vamos bora pra pista com esse carro. De novo com ele, com o Viper. GTSR. Escutei o barulho que eu instalei o mod. Só na corrida mesmo que eu vou saber se eu instalei mesmo ou não. Essa pista aqui é bem larga. Aí vamos ver se consigo ficar assim, acima de 120 milhas por hora em cada volta. Cadê o mod? Não tô vendo o mod na tela não. Será que eu tenho que pegar o nitro? Não. Não sei. Toma. Ai, tem um potenciador de velocidade aqui, ó. Ah, essa bagaça vai me atrapalhar. Vai fazer eu ficar abaixo de 120 milhas por hora. Deve ter feito. Não vi. Ah, fiquei abaixo de 120 milhas por hora. Ao ter batido. Ah, parem de cagar essa bagaça. Destruir. Tô tentando ver na tela o velocímetro, mas não vejo. Ah, tô vendo um canto direito da tela. Embaixo da... das voltas. Jogo tão concentrado, galera. Tão concentrado no jogo. Que eu não vi isso. Eu jogo focadão no carro. Olhando o carro, olhando a pista na minha frente. Que eu não tinha reparado. Mandei bem nessa curva. Ah, bati, fiquei abaixo de 120. Que bosta. Que é isso não? É, galera, essa exigência será difícil. Não será impossível, mas será difícil. Tem que tirar o dedo do acelerador quando fizer as curvas. Pra evitar de frear. Vou usar essa estratégia, a partir de agora. Dessa última volta. Vou passar. Tirar o dedo do acelerador antes. E fazer as curvas. Uou! Opa, ganhei. Um potenciador de velocidade. Ah, é isso, galera. Obtive. Por causa que eu agradei 500 fãs. Ah, desgraças. Não, não fiquei. Não fiquei. Abaixo de 120, não. Eu acho que não fiquei, não. Usei o nitro. Me dá essa bagaça, não. Não quero nitro. Não quero isso, não.
Será que eu fiquei abaixo de 120 quando eu fiz a última curva? Eu não vi. Fiquei aqui olhando pra tela e acabei não vendo no centro da... Acabei ficando olhando no centro da tela e não vi. Eu sumi deles. A única coisa que eu tenho certeza é que eu desapareci do radar dos meus adversários. Descartei tudo que tô pegando. Ah, completei não. Cheguei em primeiro lugar, mas não completei. Tenho quase certeza que não completei. Ah, não completei. Vou de novo. Acho que eu vou conseguir nessa pista, galera. Agora não sei se o mod que eu usei foi descartado por ter usado, ou se ele continua no carro. Me teca não. Me acerta não, que eu quero ficar acima de 120 milhas por hora. Ah, é potenciador de velocidade, eu não peguei. Deixa eu vir pro cantinho aqui, pra ver se eles não me acertam. Saí de perto deles. Ah, me tecou, desgraçado. Fez eu ficar abaixo de 120 milhas. Maldito. Foi tu me tecou? Ai, potenciador de velocidade. Não peguei. O capô do carro já tá arrebentado. Não quero isso não. Que me afastar deles, não posso ficar correndo com eles na minha cola não, senão eles vão ficar me tecando aí, vai fazer com que eu fique abaixo de 120 milhas por hora, aí não vou conseguir. Tem que fazer que nem na partida anterior, que eu fiquei bem à frente deles, eles nem sentiram o cheiro do meu carro, fiz eles engolirem poeira. Tá de brincadeira, passa esse carro. Brincadeira não, cara. Quando eu ia acertar, ele me acertou antes. Vou começar de novo. Que já que eles estão me atrapalhando, não vou conseguir chegar não. Não vou conseguir colocar 120 milhas por hora não. Sabia que essa última exigência seria mais difícil. E de fato é. Ai! What the fuck, vocês viram, galera? O carro passou direto na minha frente. Atravessou meu carro. Sei lá o que, que ele fez. Vai vir de mim? Não! Eu fui lá pra trás também, dose dupla. Peguei ali a antena. Ah, qual foi de novo? Não. Toma. De novo não. Beijei a antena e depois também um teco desse. Dois tecos vindo atrás de mim. Consegui destruir um e o outro não. Parem de me acertarem, desgraçados. Toma aí. Aí. Destruiu meu teco, toma. Tô em primeiro lugar. Tem que me afastar deles. Não quero isso não. Ah, apesar que eu tinha que ficar com isso. Caso... Ah, tem um escudo. Menos mal, caso alguém tente me acertar. Agora sim, tá valendo. Vai me atrapalhar não, isso, beijo meu escudo. Tem que me afastar.
Tem que desaparecer do radar deles. Não! Ai, pensei que ia bater. Diminui a velocidade. Ai, 120 não. Acima de 120. Mas que eu fiz, acima de 120. Essas três curvas difíceis, fechadonas. Se eu tiver feito, galera, as três curvas que eu fiz, fechadonas, acima de 120 milhas por hora, agora eu irei completar essa exigência. Faz isso não, carro. Ah, não completei. Então eu fiquei abaixo de 120 milhas. Tem que usar um nitro lá na curva. Vamos correr o risco de ficar abaixo de 120 milhas. Ai, beijei. Tá de sacanagem, velho. Mas eu não sei se eu diminui de 120 milhas. Vou continuar mesmo assim. Porque eu olhei na tela ali a velocidade, o velocímetro, e eu não estava abaixo de 120 milhas. Ah, agora estava. Diminui a velocidade demais. Fiquei abaixo de 120 milhas. Dei mole, é para ter usado o nitro. Não usei, estava esperando o carro fazer a curva, poder usar o nitro. Vou conseguir, galera. Vou pegar o time aqui das curvas nessa pista e vou conseguir. Só preciso ficar na frente desses carros. Já me ter caro de novo. Que absurdo. Tô passando. Lá vem eles cagarem esses. Rajar e bati aqui nesse corvelho e fiz ele. Arrastei ele, no caso. Fiz ele ir pra frente. Como se tivesse arrastado ele. Toma. Agora peguei o timer dessas curvas aqui. Não posso deixar esses carros ficarem na minha frente. Hora de sumir, carros. De sumir da frente deles. Bora, acima de 150 milhas. Bora dar no pé. Tem dois nitros pra poder não dar mole. Não, quero isso não. Pegar o terceiro aqui. Não consegui pegá-lo. Quase 200 milhas, coloquei 200 milhas. 200 milhas. Não bata! Tive que dar uma lascada, galera. Essa lascada que eu dei porque eu perdi o timer da curva. Aí eu arrisquei usando os dois nitros. Usei um ou dois, sei lá. É, tem mais uma volta pra poder tentar. Antes, como não estava valendo, eu consegui. Agora que estava valendo, não consegui fazer aquelas três curvas fechadas em formato de S direito, né?
Pronto, tá valendo de novo. Vamos ver se dessa vez eu consigo. Diminui aqui a velocidade. 126. Opa, acho que eu não passei. Não diminui não. Olha lá, galera, consegui. Finally. Vou até sair da partida para não prolongar muito o vídeo. Para ir direto para o evento 1 contra 1. Consegui, galera. Foi difícil, mas consegui. Opa, esse carro é irado. É o Astra. Agora tem que confrontar. Quem? Não apareceu o nome não. Ai, derrote, confronto? Como assim? Confronto com o M? Antes do F? Tá, né? Deixa quieto. Objetivo principal. Derrote, confronto. Será que esse é o nome do cara? Do meu rival? É, vambora. Bora enfrentá-lo, já que ele se chama confronto. Esse Opel Astra, que no caso a gente conhece como Chevrolet Astra. Opel, por se tratar do carro ser da Europa. Astra Extreme. Bora pichar com ele. Bora duelar com esse último rival. Hollywood Hills. Três voltas. Agora é uma volta a mais. O objetivo principal, derrote, confronto. Com M, tá, né? E o circuito que vocês viram? Vem, meu filho. Tu é o mais difícil, né? Vambora, duelar. Ai, carro, qual foi? Ai, já me tecou. Desgraça. Tenho que conhecer essa pista. E também onde tem, onde ficam os potenciadores. Os que eu preciso. Ah, não! Tomou. Tomei também. Demorou a desaparecer. Vai atrás dele. Mais um raiozinho. Pra atrapalhá-lo. Atrapalhá-lo. Melhor dizendo. Ai, não, a mim não. Isso. Acerta ele, desgraça. O cara sumiu, velho. Cadê ele? Não quero isso não. Ih, galera, vamos reiniciar. Que nem no meu radar ele tá aparecendo no minimapa. Ele sumiu. Fez eu engolir poeira. Vem cá, Gigrama. Agora mandei bem nessa curva. Fica atrás dele não. Você vai me tecar. Ah, sabia, cara. Queria pegar o bagulho, não tinha aparecido. Mas aí ele pegou e me tecou. Desgraça. Toma. Toma isso também. Ah, ele destruiu o meu potenciador de ataque. Toma o raio. Olha o helicóptero. Ah, ele destruiu de novo o bagulho. Tá destruindo tudo. Qual foi? Vai tomar não. Ah, destruiu de novo. Que absurdo. Não quero isso não. Tô aqui pertinho dele.
O raio só é bom quando estão sou distante. Mas faz a curva, quero acertá-lo. Toma. Toma. Ah, tava muito perto dele. Toma. Vai fugir de mim, não. Precisa regenerar o carro. Não, mina, não. Ah, eu beijei aqui. Esqueci dessa curva. Sai, raio. Não quero você, não. Apesar que agora... seria bom, né? Já que ele sumiu de novo. Ah, então aqui... ele tá querendo na frente. Vai destruir de novo? Ah, destruiu de novo. A bola vermelha. Ai, eu não peguei ela agora. Vai, acerta ele. Que tanta munição é essa que ele tem? Ah, qual foi? O carro deu uma puxada pro lado direito quando bati aqui nessa madeira. Ah, chega. Chega de insistir nessa corrida. Já que me atrasei todo ao ter caído do penhasco. O carro encostou na madeira do encostamento do penhasco, na lateral do cenário. E aí foi puxado pro penhasco. Não tinha como trazê-lo de volta. Ah, abri muita curva. Merda. O helicóptero. Ah, destruiu de novo, cara. Ah, fui de novo lá pra fora. Não caí agora. Que beleza. Errou. Vai errando, vai. Vai atrás dele, acerta ele. Ele tá desesperado, atirando pra trás. Tomou, até que enfim. Ai, foi lá pro penhasco. Aqui, isso. Ele foi pro penhasco. Ele tá vindo aqui atrás de mim. Ai, tequei. Teco reverso. Ai, cara, faz isso não. Só queria puxar o freio de mão um pouquinho só pra poder fazer a curva mais rápido. Não é pra ter feito isso tudo, não. Tem que me manter em primeiro lugar. Já que vai ser difícil de destruir o carro dele. Que ele atira pra tudo que é lugar. No caso, ele dá... ai, me tecou. Desgraça. Ele tá aqui, ó. Errou. Toma. Ah, é a Shannon, cara. Agora que eu vi o nome dela, será que eu tenho que enfrentar todos? Toma. Não tomou. Será que eu tenho que enfrentar, galera, todos os rivais? Ah, eu vou tomar. Tomei. Não deixou pegar o bagulho. Ah, vou perder, cara. Qual foi? Tava benzão em primeiro lugar. Ela destruiu o potenciador de ataque. Apesar que tem mais uma volta. Boa, Game Shielder. Desanima não. Reaja, Lulu. Isso, faz a curva na moral. Ah, tive que tirar o dedo do acelerador. Pega isso, isso. Mas acerta ela. Ah, não acertou. Ela destruiu de novo. Eu acho que ela acertou, não. Acho que ela destruiu, não. Eu acho que acertou. A lateral da pista. Pelo menos foi a pressão que eu tive. Acerta ela. Isso, até que enfim. Que dificuldade foi essa de acertá-la? Ah, errei. Toma. Toma também. Ai, eu venci. Destruí o carro dela. Que lindo. Confronto com M. Por essa eu não esperava, mas tudo bem. Tem mais algum rival? Alguma rival? Well, you made it to the top. I'm impressed. If you want to stick around as long as I have, you're gonna need this. Trust me. Enjoy it while you can. Maybe I'll see you again. Bizarre Creations presents Blur. É, galera, finalizei. Esse foi o final, galera, do Blur. Então, galera, minha voz estava baixa porque eu tive que abaixar o som. Aí minha voz ficou baixa porque o som desse jogo é bem mais alto. E esse, galera, foi o final
da gameplay do Blue. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais gameplays no canal. E, claro, mais vídeos para vocês. Tamo junto, galera. E partiu!